Que é isso, Vini? Achou! Sejam todos bem-vindos a mais uma live aí do canal Old School Game Lives, né? Que faz parte do canal Old School Game, né? Infelizmente o YouTube é imundo, não deixa a gente fazer live no nosso próprio canal, porra. Tem que ficar limando a gente, né, Rodrigo? Então, a gente vai falar de um assunto, né? Como eu disse, como a live tá escrita aí, antigamente que era bom, né, Vini? Antigamente que era bom. Antigamente que era bom! Antigamente que era bom. Nós vamos falar dos clássicos de todos os Resident Evil de 96 a 2002, que são os Resident que tem câmera fixa, puzzle, os survival horrors, né? Os canônicos, né? Os jogos canônicos. Vai falar aqui dos spin-offs aí que saiu entre aí, mas é tudo mais ou menos. Tudo mais ou menos. Já temos três pessoas. Aí é jogão, Vini. Aí já temos três pessoas assistindo aí, né? A live. Vambora aí comentar aí, galera. Tem três pessoas assistindo a live aí, bora comentar. Antes de começar aqui, né? Vou apresentar meu amigo Vini, tá aí. É, Vini, marcando presença aí. Como quase sempre. Finalmente o Sérgio voltou aí para ajudar aí. Tava na área. E temos um novo convidado aqui o Rodrigo aí do canal lá, Sega Saturn, né? Esqueci o nome do seu canal, cara. Sega Saturn Mania BR. Isso. Canal bom, uma página, bom. Você tem até uma página muito grande no Facebook, né, cara? Não, grande não, tem mais de 3 mil seguidores, não é grande assim. Mais ou menos. Mais ou menos. Assim, Facebook hoje em dia essas coisas. A humildade mandou um abraço para você. Rapaz, a última coisa é que quem anda me seguindo é só os cobradores, só. Mas, galera, Resident Evil foi um... Em 1996, quando saiu, mudou a indústria dos videogames, né? Foi uma das franquias aí até hoje. Infelizmente, as coisas mudam, os jogos mudam, né? Deixa eu só desligar aqui o Wi-Fi aqui, senão vai ficar enchendo o celular aqui, enchendo o saco. Rapaz, aí a franquia, igual a gente falou, de 96 a 2002, ela era uma coisa. De 2002 para lá, ela virou outra coisa, né? Resident Evil virou outra coisa, era survival horror, depois virou um jogo de ação a partir do Resident Evil 4, né? Muita gente gosta, muita gente desgosta, muita gente parou de jogar, muita gente acha melhor, isso aí vai da opinião de cada um. Eu vou começar aqui com o convidado, né? Porque o Vini e o Sérgio já são de casa aqui. Ô, Rodrigo, deixa eu botar aqui no... Rodrigo, qual foi sua primeira experiência com Resident Evil? Você jogou na época, o primeiro? Qual plataforma que você jogou? E aí, meu cara? Bom, foi no PlayStation 96, que meus primos compraram o PlayStation 1. E aí... Ah, tá bom. Ah, cumprimentando aqui minha esposa, que ela vai fazer aula agora. Ah, então, o que acontece? Meus primos compraram o PlayStation e aí... do Resident Evil. Primeira coisa que eu vi quando eu joguei o jogo, eu não queria jogar mais esse jogo porque eu tinha pavor de terror, não queria de terror, nem por decreto, nem que a reza. Medo da cripta? Eu tinha medo de tudo. Tudo. Aí, um lindo dia, o que que aconteceu? Eu estava sozinho no meu humilde apartamento,
eu tava sozinho e resolvi jogar. Não sei o que deu em mim, que eu fui jogar Resident Evil até 4 horas da madrugada. Sabe? Sem detonado, sem revista, sem nada. Se cagou todo. Mas olha só, cara. Foi uma das melhores experiências da minha vida pra jogar um jogo de terror. Pô, imagina o cachorro. Aí, tipo, o cachorro quebrando a vidraça deve ter morrido, hein, velho? Não! Eu quase infartei quando apareceu o Hunter pela primeira vez. Ué, aí me pergunta se eu joguei o jogo. Caramba. Ainda mais, não sei se você jogou a primeira versão. A primeira versão do Resident Evil, pra quem não sabe, os Hunter era mortal. Se ele pulasse na sua cabeça, já era, cara. Acaba, podia estar no fine. O sangue podia estar no normal, que se ele pulasse em você, já era. Cortava a cabeça. Inclusive, nas versões posteriores, eles retiraram isso porque é apelação, né, cara? O Hunter já pula, já arranca sua cabeça, pô. Sacanagem. Não, pior é o pulo em L, cara. Tem corredor que é em L, o Hunter ele pula e no A ele faz um L assim e te ataca. Isso é muito bom. Ô, o Ricardo C. Hunter é novo no canal aí, cara. Ricardo, seja bem-vindo. Hunter. E aí, beleza? Seja bem-vindo. Cara. Boa noite, senhores. Vim pelo Rodrigo aí, ó. E vem por você. Opa. O senhor. Eu divulguei e lá o no. O senhor livro. Sega Lord BR. Quem é o senhor. Lord BR, quem é isso? É um gringo aí que fala sobre a SEGA. Vocês vão pesquisar no YouTube que vocês vão conheço ver. Ele. Eu conheço ele. Lord X. Mas ele tá falando que é o Lord X BR, não é o de fora, não. Sim. Ah, eu sou a versão brasileira do Lord X. Ele que dizer, mas... A gente tem nosso Rodrigo Hilbert brasileiro aqui também, né? Não tá aqui entre nós, mas a gente tem essas referências bonitas. É, aquele mundo hoje tá em outra live. É o Luiz. O Romel disse boa noite, Neilson e convidados. Boa noite, Romel, seja bem-vindo. Mas continue aí o que você tava falando aí, o Rodrigo. Bom, aí, tipo, me perguntem se eu zerei esse jogo nesse dia. Não. É. Sabe o que aconteceu? Eu fiquei sem munição. Fiquei só com a faca, cismei de enfrentar o Hunter com a faca, eu tava no Danger e o Hunter arrancou a cabeça da Jill. Legal, né? Novidade, cara. Pelo menos não foi um sanduíche, né, da Jill? Eu lembro gente que fez pior que você, eu lembro gente que pegou o Zeke bom tudo, salvou um monte de vez, gastou tudo, as munição, não dava pra fazer mais nada. Eu olhava e falava, cara, vai ter que começar de novo, cara, você gastou tudo, a munição, pô, gastou os Zeke bom tudo... Mas pô, foi legal, porque aí me abriu portas para jogos de terror e filmes de terror. Eu comecei a curtir bastante filmes de terror que eu não tinha assistido, como do Freddy Krueger, do Jason, Halloween. Eu vi o Exorcista, a versão do diretor, pela primeira vez na minha vida. Eu vi o Exorcista no cinema em 2001, a versão do diretor. Tipo, aí eu saí do cinema, não saí com medo, não, eu saí feliz. Falei, caraca, meu filme de terror, mano, eu acho isso muito bacana. Comecei a amar filme de terror a partir daí. Resident Evil. Resident Evil transformou o Rodrigo num psicopata. Eu não sei porquê, dos meus amigos todos, eu assistia filme de terror, ficava rindo, velho. Os caras tudo com medo, eu rindo. Aí os caras, caramba, Neil, você é muito maldito. Falei, vai, pra mim é tudo tosco isso, cara. Como é que vocês muito conseguem ter medo disso, cara? É muito tosco, velho. Mas é isso, só isso mesmo. Cara, inclusive, eu fiz uma live aqui no canal mês passado. O primeiro Resident Evil fez 26 anos, né? Aí a gente fez uma live especial falando, né? Aí por isso que a gente vai falar um pouquinho aqui, mas eu quero falar mais do remake, né, cara? Que o remake, poxa, o remake é obra de arte, cara. Isso mesmo, só um resumo do como surgiu o Resident Evil na minha vida, e hoje é a minha franquia preferida dos games. Quando vier um jogo novo, sabe? Tipo, quando tem um jogo novo do Resident Evil, eu sou, assim, a única coisa, o único jogo da face da Terra que eu me comprometo a pagar R$300 no lançamento é Resident Evil. Então você é fanboy, né? Você é o fanboy de Resident. Eu já fui assim, mas agora não consigo ser mais, não. Se amanhã tá lançando novo, eu tô comprando. Tá louco. Mas olha só, igual a gente tava falando, você jogou a versão americana ou japonesa? Que a grande maioria aqui, acho que a gente já falou isso, né, Vini e Sérgio? A gente jogou a versão japonesa, na época nem existe, faltava muito ainda para sair. Eu lembro que a versão americana saiu 2-3 meses depois, cara. Nossa, a gente ficou agarrado naquele puzzle dos quadros lá, não dava para entender bolufas, mano. Nossa senhora. Foi a americana que eu joguei. Você já jogou e já dava pra entender alguma coisa, né? A gente jogou tudo Biorazado. Ô, Neilton.
Nós, jovens mancebos, podia ser inglês, grego, japonês, era tudo a mesma coisa. Tá entendendo bosta nenhuma. Não, hoje os caras... Não ia ajudar nada. Não, hoje os caras falam bem assim, pô, velho, não gostei muito da dublagem, não. Eu olho e falo, ai, meu Deus. E aí, ô Sérgio, fala aí. Vamos lá, a primeira vez que eu vi Resident Evil na minha vida foi num emulado. Disco... Não, não foi emulado. Foi... Bom, o Sérgio já falou nessa pra época, mim que odeia. Nessa época console. Não tinha emulador. Ele odeia console. Não, não odeio, não. Odeia. São graças aos consoles que nós temos emuladores hoje em dia. É, e vice-versa, né? E vice-versa. Então, aí que aconteceu? A primeira vez, espantem, foi num disco de Street Fighter 01. Demo? A Japão, demo, né, do Resident veio, né? Caraca, é, cara, louco, tava na locadora assim, jogando Street Fighter 01, aí naquela opções lá, arcade versus options, tinha lá um preview, assim, uma coisa assim, eu coloquei. Quando eu assisti aquele vídeo, eu não entendi nada. Nada. Eu olhei aquilo, pra mim parecia, sabe o quê? Parecia aqueles jogos de point and click, com vídeo interativo. Misty. Tinha. É, tipo um Misty da vida. Isso. Chato pra caramba, meu irmão. Eu falei, nossa, e rodando aquela música em japonês, eu falei assim, nossa, muito estranho. Achei interessante, mas estranho. Meses depois, chegou na locadora, pra PlayStation, e eu vi um amiguinho jogando ali, não me encheu os olhos. Eu, me pareceu, me lembrou, na hora que eu olhei o jogo assim, me lembrou... Caraca, Vini, olha o herege, Vini. Olha o herege, não, não encheu os olhos, cara. Que não, isso, não. Mano? Não encheu os olhos. Era um jogo, presta atenção. Era um jogo de tela fixa com um personagem Super se movendo. Superman 64 te encheu o olho, né? Se ferrar, ai, meu irmão. Caramba, cara. Vamos lá. Aí, eu olhei aquilo ali, parecia assim um Alone in the Dark melhorado. Falei, nossa, é legal, o boneco anda dali, entra na porta, faz as paradinhas. Mas ainda assim, eu não joguei o jogo. Não joguei. E nessa época, 97, 96, vou botar 96, eu ainda tinha Saturn. Não tinha PlayStation. Se eu quisesse jogar PlayStation, eu tinha que ir na locadora. Ninguém está falando, mano. Não, é o que eu tinha. Aí, quando saiu a versão de Saturn, eu peguei a Biohazard, peguei a japonesa. Uh-huh. E aí, meu amigo, aí que eu fui... conhecer a fundo inclusive, Resident Evil inclusive e joguei essa versão, Resident Evil. Essa versão do Biohazard de Saturno é a versão que não tem, que é sem censura, que é tudo colorido, cara. É massa, velho. É, eu acho que é. Mostra o cachorro rasgando o Joseph. Mas eu acho que o japonês de PlayStation também faz isso. Só não sei se é colorido. Não lembro. Porque não, é a galera no Brasil jogava é muito a versão americana. É sem corte, mas é preto e branco. Então, aí nisso, no Biohazard, que, pô, cara, joguei muito. Eu jogava sem revista, só que eu travei. Travei no quadro, não consegui passar. Aí tive que apelar pra revista, não teve jeito, porque eu precisava avançar o jogo. E tava tudo em japonês, eu não tava entendendo aquilo ali. Consegui zerar. Pra mim, a sequência dos quadros do Re1 na época é a mesma coisa do quebra-cabeça do piano do Silent Hill. Quem falou que passou de primeira sem olhar a revista é um mentiroso de mão cheia, meu irmão. Não tinha como. Mas assim, todo o resto do jogo, ok, sem problema nenhum. Aí zerei o jogo tudinho e depois é o resto da história. Aí Resident Evil ficou... Quando surgiu o 2, então, aí é festa. Mas foi assim, basicamente o Resident Evil 1 foi isso aí. Vamos chegar no 2, pô. Já tá querendo pular as coisas já. Não, tô falando... Vamos lá, vai lá. Eu vou responder aqui, o Ferreira, né? Acho que é novo no canal, nunca vi o Ferreira comentar aqui. Ele falou, quem nunca torceu pro vilão no filme de terror? Ah, cara. Às vezes os protagonistas é tão idiota, cara, que gente, não tem como. De terror, protagonista é idiota. Nossa. É sempre um jovem que quer transar e morre. Não, e pior que eu fico pocando de rir, os caras, o que você tá rindo? Eu falei, bicho, como é que vocês conseguem ter medo disso, cara? Pelo amor de Deus. Pronto. Falou José Corajoso aí. Ah, não, pô, não tem como. E você, Vini? Falou Indiana Jones aí.
Indiana Jones. Não, como é que você falou, José? O Sérgio, José, como é que é? Bom, vocês estão falando de filme de terror com serial killer, né? Mas vai pegar para ver o Invocação do Mal do diretor James Wan. Não, aí ali não é filme de terror, é filme. Aí cara, fazer bruxaria, você vai para outro lugar. Aqui, o cara não dorme 3 semanas. Vai, é filme de insônia. De madrugada que eu quero filme ver. De insônia. Vi, como você conheceu Resident Evil, cara? Primeira vez que você jogou, como é que foi sua experiência com o primeiro jogo aí, cara? José Carente. Então. José Carente, Sérgio. Eu não sei se vocês perceberam que o Neus está iluminado hoje. É, pô. É verdade, então, cara. Ei, é o Orochi. É o Orochi que tá aqui me iluminando. Até uma poltroninha aqui tá batendo aqui atrás. Parece até uma cadeira gamer aí, né? Parece. Ele tá de... ele não tá pulado hoje, gente. Isso é um... Pô, maluco tá brabo, meu irmão. O maluco tá brabo. Primeira experiência com Resident Evil. Óbvio, eu não tinha um PlayStation. Não era, né, uma pessoa rica, abastada. Era burguesa, que igual o cara que amigo, bate aqui. Ou o outro aqui. Amigo. Mas era engraçado, porque assim, a galera aqui na Bahia é muito zoeira. A zoeira aqui é um nível muito astronômico. Então eu evitava jogar Resident Evil quando tinha muita gente no fliperama, porque era um estilo de jogo muito novo pra mim. E eu tinha dificuldade pra me adaptar com movimentação e tudo mais. Não era nem medo. Era medo da zoeira. E eu, como eu ficava enfiado no fliperama o dia todo, e colecionava revistas de videogame e tal, eu era meio que um navegador de muita gente pro jogo. Então, eu conhecia muito sobre o jogo, sem sequer ter zerado o jogo. Por exemplo, a parte dos quadros... Com quando você joga rally, o Bibi. Isso, copiloto da galera. E tipo assim, na parte dos quadros, por exemplo, a galera já tinha trocado as informações, então... Quando eu cheguei ali, eu já não tinha mais dificuldade. E foi uma experiência muito bacana, porque assim, eu me sentia um cara que tinha superado aquele jogo, tinha zerado aquele jogo, quando na verdade eu só fui zerar Resident Evil 1 muito tempo depois no meu Saturno. Eu lembro que, na época, a grande queixa de todo mundo foi a jogabilidade que a galera não pegou no alto, a galera ficava se matando. Porque era novidade, cara. O cara falava assim, não, eu peguei e já saí andando. Mentiroso. Todo mundo saía arrastando na parede. Ixi, era um negócio aí, feio de ver. Cara. O que acontecia? Eu costumava jogar mais no sábado e no domingo, que eu chegava sempre mais cedo. Eu era o cara que literalmente abria o fliperama e saía. A locadora, né, já tava lá. E saía na hora que fechava. E aí, no sábado e no domingo, como tinha menos gente, eu conseguia jogar. E aí, tipo, o memory card era muito disputado. Então, assim, se abria um save, nossa, eu só ia jogar uma semana depois. Eu não ia ver mais esse save. Então, eu jogava do zero sem memory card, até onde dava pra chegar, ou pegava um resto de save. E era sempre uma experiência muito agradável, porque aquela, eu conhecia muito o jogo. Eu conhecia o jogo de cabo a rabo. Então, assim, eu não importava de pegar um pedaço do jogo e jogar uma hora, duas ali, que era uma experiência muito agradável, era um jogo, um estilo de jogo que me agradou bastante, a ponto de eu aprender a jogar e já não ter esse interesse de pegar e falar, eu vou jogar até o final, e eu ficava lá ajudando a galera, eu fui zerar sozinho mesmo, tipo, muito tempo depois, igual eu falei, mas foi uma experiência muito legal, eu tive tanto essa experiência com um, quanto depois com dois. Ah, tá. É igual eu também tive mais ou menos a mesma experiência assim que você, tipo assim, na locadora eu joguei muito, né? Assim, ficava do lado vendo alguns amigos, ensinava algumas coisas. Mas só que eu não tinha dinheiro pra jogar até zerar, cara. Infelizmente, eu era daqueles caras que botava meia hora, depois botava mais meia. Não sou igual nosso amigo Sérgio, que é burguês, não, mano. Às vezes, cara, eu era tão fominha que eu preferia pegar o dinheiro e jogar um flip, uma ficha, do que jogar, porque na locadora era de hora, né? Mas não era alugado, eu não tinha o console e era alugado por hora as televisões, né? Eu não sei se o Rodrigo já viu onde que ele morava, tinha isso também, né? Tá no mudo, Rodrigo. Ah, foi, agora foi. Sim, era desse tipo mesmo. Pegava uma ficha de 50 centavos, na época era 50 centavos, e colocava no fliperama para poder continuar o jogo. Mas eu jogava mais jogo de luta também, né? Porque não tinha esses problemas. É porque na época também 50 centavos era meia hora também, né? Na locadora.
Só que meia hora de residência não faz nada, mano. Não faz nada. Eu lembro que a galera pegava meia hora, botava só pra aprender a jogar a jogabilidade do Resident na época. Agora, gente, que jogo curioso, né? Um jogo que todo mundo, assim, que jogou, teve um longo período até terminar o jogo, tanto de aprendizado, tanto de tempo de jogo. E é um jogo que, ao mesmo tempo, quando você domina, é muito rápido você zerar ele, sim, sabe? É muito legal isso. Acho muito legal igual o Rodrigo não falou, ele não zerou no mesmo dia, mas você conseguiu zerar, o Rodrigo? Com revista. Com revista? Na eu época zerei... que eu joguei até 4 da manhã, eu tava sem revista, mas eu tinha pego algumas dicas do que tinha que fazer. Aí... Não, tranquilo, eu zerei na moral, mas a única parte que eu olhei na revista foi a parte dos quadros. O resto eu joguei tudo na moral, cara. Mentiroso. É, aquela parte do G-Volt eu não fiz. Aquela parte que você bota a planta, eu enfrentei a planta e nem sabia. Aí o Barry aparece e taca fogo na planta. Eu fiz na cagada aquilo, nem sabia na época. Não, né, aquilo, na verdade, aquilo ali não é uma cagada. Aquilo ali é obrigatório no jogo. É uma escolha. Você só vai enfrentar ele com mais poder e outro menos. Não, é uma escolha, é isso que eu tô falando. Se você não fazer o remédio G-Volt, o que acontece? A planta te agarra e vem o Bell e te salva. Agora, se você fazer, você mata ela rapidinho, entendeu? Ela morre rapidinho. E não tem o Barry aparecendo a cena. É só isso. Do jeito que ele narrou aí, o cara que não conhece Resident Evil deve estar imaginando um rentaizão pesado aí, né? o Resident Evil 1, ele é um jogo bem, bem fechadinho na história, a história dele é bem legal, mas ele tem uma falha no final do jogo. Consegue concluir para dizer ali quem ficou, quem foi salvo. Inclusive, porque o jogo tem 6 finais diferentes e nenhum dos 6 finais é 8? E não é nenhum deles é verdadeiro. Porque não existe nenhum final onde tá o Chris, a Jill e o Barry. Não tem. Sim, e a Rebecca junto. Não tem. Inclusive, o maior erro no remake foi não ter consertado isso. Até nisso eles deixaram igual, cara. Porque o remake tinha tudo pra pegar e fazer um zeramento secreto. Ah, mas isso aí faz isso até hoje. Não, onde aparecia a Rebecca, o Barry, o Chris e a Jill junto no helicóptero. E não tem um final canônico, né? Tipo assim, não tem um final, não. Quem fez a campanha foi o Chris, quem fez a campanha foi a Jill. E não, cara, eles deixam meio que no ar pra você tentar pegar, né? Não, eu acho melhor do jeito que foi, eu não acho um erro. Porque assim, imagina, o cara, você tem uma franquia nova, um IP nova... E tu deixa aberto assim, cara, pra depois tu produzir, ver impacto em relação ao público, fazer uma continuação é muito melhor, pô. Uma pergunta polêmica aqui. Pra vocês, o Resident Evil 1, ele... Qual é a versão... Qual é o lado verdadeiro? O lado do Chris ou o lado da Jill? Pra mim, o lado do Chris faz mais sentido, cara. Até o jogo com ele é mais difícil quando você joga, né, cara? Eu também acho. Acho que fica com o Chris, sim. A Jill tem muito... O Barry salva ela de muitas ocasiões, né, cara? No jogo. Eu gosto mais do plot da Jill. Eu gosto dos dois. A Jill é mais interessante mesmo. Eu gosto do plot da Jill porque eu acho que, assim... O plot do Chris é um tanto solitário. Sim, cara. Mas por isso que é mais difícil. E eu gosto. Não, eu falo assim a nível mesmo de história. E eu acho legal. A Rebecca tenta ajudar ele, né, cara? A parceria com Barry e Jill é muito legal. Muito bacana. Não, a Rebecca até tenta ajudar ele, mas ela, sei lá, cara. Você joga o Resident Evil. Tô pulando aqui, mas você joga o Resident Evil 0. Ela bem podia ter falado: não, Chris, eu vi esses inimigos, eu vi isso aconteceu, e parece que ela teve animnésia, cara. Do zero. Consertaram a Rebecca aqui. Rebecca. Aí ela é muito mal construída enquanto personagem no. E o que você acha disso, Rodrigo? Fala pra nós aí. Eu acho que foi um erro
eu concordo com o Sérgio. Eles poderiam ter consertado isso no remake. Eu também acho. Você botar os quatro personagens principais do jogo que sobreviveram. Sim, né? Então, um final, né? Um final canônico. Um final canônico. Tipo, por que não colocaram no remake? Poderia ter feito isso. Eles deram mole, cara. Inclusive, para quem não sabe, o remake fez 20 anos, hein? Fez 20 anos. Eu acho que foi essa semana passada. Ou vai ser ainda 20 anos, vai fazer. Fez 20 anos, cara. Cara! Minha idade mesmo? 20 anos, mano. 2002 para 2022. Rapaz! Rapaz! Vamos lá. Rapaz, como a gente já falou bastante aí. Já falou bastante do Resident Evil 1. Tem um papo retro inteiro, quase uma hora e meia, uma hora e quarenta, na verdade, eu e Luiz, falando, depois vocês vão lá e dão uma assistida. Tem 7 pessoas nos assistindo. Galera, participar da live aí, ó, pode comentar à vontade, entendeu? A galera que não deixou o like, deixa aí para fortalecer e valeu. Mas vamos falar, Vinícius, eu vou na ordem, não é cronológica, mas sim cronológica de história, né? Vamos, assim, o remake, cara. Não, vamos falar do remake. O remake, cara, até hoje, ele é um baita remake e um exemplo de como se fazer um remake, cara. Porque os novos remakes não chegam nem ao pé. Não tô falando que é ruim, mas só que fica os novos remakes do 2 e do 3, do 3 principalmente, fica muito aquém do que é o primeiro remake que, pra, bicho, é uma obra de arte, cara. É aquilo que a gente falou. Falou a controvérsia. Peraí, é a minha opinião. Depois vocês dão as suas. Para mim, o remake não é nota 10 pela única coisa. Que é o, igual a gente falou, o final canônico que não existe nem no remake. Por isso eu dou um 9,8 no jogo. Então, fora isso, mas olha só, como eu não falei antes, eu vou começar primeiro eu. Cara, a primeira vez que eu joguei o remake, infelizmente eu não joguei na época, porque para quem não... muita gente sabe, hoje em dia sabe, né? Ele era exclusivo do GameCube, né? A Nintendo fez esse contrato de exclusividade. E, cara, eu fui jogar ele em 2006, 4 anos depois. Cara, eu achei magnífico, cara. Já tinha um Resident 4, eu acho. Já tinha um Resident 4. E quando eu joguei o remake, minha cabeça explodiu, cara. Quantos anos, Neilson, depois? Acho que 4, não. Eu joguei em 2006. Como foi sua sensação depois de jogar de 4 o Resident Evil Remake? Agora, mano. A delícia agora não, Vini. Depois nós falamos de delícia. Pera aí. Cara... E, tipo, esse amigo meu tinha o GameCube, né? E ele tinha 3 jogos originais, né? Ele tinha o Resident 4, tinha um remake e tinha o Resident Evil 2 ou 3, eu não lembro. Tinha um monte de Resident. Aí eu peguei, ele deixou emprestado comigo no final de semana, sexta e sábado, né? E domingo. Aí segunda-feira eu fui lá entregar ele. Cara, eu abri absolutamente tudo no jogo, cara. E eu fiquei agarrado em alguns puzzles, né, no remake, cara. Eu fiquei agarrado em alguns puzzles no remake, que eu lembro o remake da caixinha, de música, não. Aquela caixa, tipo um quebra-cabeça, né? Primeira vez, cara. Naquela época não tinha YouTube, não tinha porra nenhuma. Nem revista, cara. Então, aliás, as revistas já não tava mais igual na época, né, cara? E tanto em evidência, né? E, mano, foi um sacrifício pra zerar ele, cara. Mas eu consegui zerar e fiquei de queixo aberto, cara. Mas na primeira vez que eu vi ele, foi na revista... Foi na Ação Games, não. Foi na Super Game Power, que tava lá o Terror no Cubo, que era chamado de Resident Evil Rebirth, né, ô Vini? O Terror aonde? O Terror aonde? O Terror no Cubo. No Cubo. Ah, que susto. Que susto. Que tava escrito assim... Resident Evil Rebirth, na época era chamado, né, Vin? Sim.
Com hype desgraçado. Com hype desgraçado, tá? Agora é sua vez. Agora quem vai ser por último é o Rodrigo. Fala aí, Vini. Beleza. Vou logo atrás de você, Neilson, comentando aqui. Ui! Delícia! Cara, engraçado. Minha primeira experiência com Resident Evil Remake, eu já tinha acesso a um GameCube. E, cara, foi na Nintendo Road aí que tinha ela o jogo na capa. E, mano, a capa era sensacional. A capa era justamente essa capa aqui do jogo. E, mano, eu achei sensacional quando eu vi. Porque, assim, parecia algo muito... O modelo dos personagens parecia algo muito superior na época, assim. Era parecia? Muito... Nossa, mano, senhora. Cara, é tipo assim, a propaganda do jogo, você vê as imagens ali frisadas na revista e tal, os modelos do jogo. Cara, no jogo... O jogo não vai ser assim. Eu não sei você, mas graficamente o Resident Evil Remake me impactou mais do que o R4, cara. Olha que o gráfico do R4 é bonito no GameCube, cara. Tá, tirando a sua estranheza. Bom, continuando. Cara, foi sensacional. E assim, quando eu tive a oportunidade, inclusive, de esse aqui. Pensar 96 a 2000 tinha tanto tempo. É um tempo muito pequeno, mas mano, cara, é um salto muito grande e é muito gostoso jogar. A jogabilidade é muito boa. Graficamente, os zumbis estão maravilhosos, desenhados. Cara, as vozes, a qualidade de dublagem muito boa. Eu esqueci, cara, o nome, ô Vini, o nome daqueles zumbis que, se você não tacar fogo, eles voltam. Como é que é o nome deles, cara? Não vou lembrar agora, mas eu tô ligado qual é. Mano, a parte lembra, do... Sérgio, como é que é o nome desses zumbis? Não, não lembro, não. Poxa, Vini, na dublagem nova não tinha... What a mansion! Não, Jill Sandwich. Ah, Jill Sandwich. Cara, não, mas eu amo, tá? A dublagem original é tosca, mas... É massa. Eu acho que foi... A Capcom fala que foi meio forçado pra pegar o clima de filme trash, de terror. Eu acredito nisso. Eu não acredito nisso, não. Mano, acho que é o melhor que eles podiam mesmo. Eu acho que eles não tinham dinheiro e pegaram qualquer dublador mesmo, cara. Quanto tinha dinheiro, sim. Ah, porque na época era novidade dublar jogos de videogames. Cara. Então, tipo, não era um dublador profissional, né, cara? Eu coloco no mesmo balaio Metal Gear. A qualidade é muito melhor. Mas a dublagem do remake é excelente. Boa. Sim. Perfeito. Então, assim, cara, foi um jogo que eu zerei muito. Uma coisa que me surpreende nesse jogo, a água desse jogo. Eu acho que eu nunca tinha visto um efeito de água tão bonito. Você zerou o modo invisível e o sem baú, cara, eu zerei esses dois modos, mas me matei, meu irmão. Invisível e sem baú, só... Invisível eu não zerei, sem baú eu zerei no... Rapaz... No atual, eu tenho esse jogo pro Play 4 também. Pra mim, jogar o Invisível, eu tive que zerar muitas vezes pra lembrar onde estavam os inimigos, cara. Meu maior problema com o Resident Evil Remake é porque eu tava, tipo, com muito jogo bom pra jogar junto, então eu não tive a mesma disposição de tempo. Dois, muito jogo bom, não lembro. Ah, mano, eu tava com Paper Mario, eu tava com F-Zero, eu tava com Zelda Wind Waker. Tudo inferior. Tava com Fire Emblem pra jogar, tava com Star Fox, rapaz, mano. Não, independente do que é melhor, eu tinha muita coisa pra jogar, então eu não dispus de tanto tempo. Eu quero sim platinar agora, vou platinar a versão remaster do... Como é que é? O remaster do remake. Remaster do remake. Mas, cara, foi sensacional, assim, poder jogar é incrível. O pessoal tá quieto hoje, Sérgio. Sérgio não trouxe... Sérgio não começou a contar as mentiras dele, daqui a pouco ele começa a contar, a galera vai ver. Mas é isso, vamos lá. E Sérgio, vai aí, fala aí. A minha foi bem básica. Eu não sabia que Sérgio era fã de Resident Evil.
Não, sou muito fã. Eu a primeira... Ele tá mentindo. Vamos lá, vamos lá. A primeira vez... O Sérgio Afonso foi aqui. Cara. É igualzinho. Seguinte. A primeira vez que eu joguei Resident Evil do GameCube, cara, foi no locadora. Mas, tipo assim, sabe que é você não ver revista e ficar totalmente alheio ao universo do que vai sair, o que vai lançar? Sim. Foi algo totalmente surpresa pra mim, porque na época eu tinha o Dreamcast e eu já tava meio chateado que o Dreamcast tinha sido descontinuado, não tinha mais jogo. Quem não ficou, né, cara? Pô, você tá louco. Aí a locadora, ela trouxe o PlayStation 2, tinha lá os Tekken Tags, tinha lá seus jogos. Muito bom, por sinal, ok. Pô, na época tinha um ranço de Play 2, mano. Nossa senhora. Mas aí, cara, quando eu cheguei, eu vi Resident Evil Remake na TV. Nossa. Cara, só de você olhar aquele personagem com peso... O queixo você... caiu lá embaixo, né? Vou tentar fazer aqui com o meu dedo, ó. Resident Evil clássico, o boneco girando. Certo? É, sim. Resident Evil Remake. Ele gira no próprio eixo, ele, né? Rapaz, só do personagem estar nessa posição, assim, ó, girando, o pezinho. Eu acho que vocês são muito exigentes, cara. Também acho, tecnologia também da década de 90 com o início dos anos 2000, gente. Não. Óbvio que as coisas vão mudar, gente. Enigma de PS1, o boneco gira dobrando o joelho. O negócio, eu não tô querendo exigir. Em 96, o Resident Evil foi lançado. Eu não estou querendo. No segundo ano de vida. E o 3D ainda estava engatilhando no mundo dos games. Óbvio que teria... Toma essa aí, Sérgio! Que ia ficar meio estranho. Na época, isso não era estranho. Hoje, a gente pode dizer que é uma coisa estranha, claro, olhando assim. Mas na época, tipo, a gente mal notava. Mas eu tô falando mal do Resident Evil clássico? Não, eu só estou falando que houve uma evolução. Sim, isso é verdade. Houve uma evolução. Né, nós, quando chegamos ao ponto de ver aquele Resident Evil que a gente viu e dar de cara com aquele Resident Evil Remake... Nossa! Realmente, cara. Tipo assim, o Resident Evil clássico, personagem 3D, com cenário fixo, imagem estática, e aí quando chegamos no Resident Evil Remake, em que o Chris está andando dentro de um corredor e, cara, a iluminação do cenário... interage com a iluminação do personagem ali na tela. Você tá vendo uma sombra dele na paredezinha ali passando, ei, cara. E as armas... Era algo surreal. Ei, tu olhar aquilo e falar assim, gente, aquilo ali é um vídeo de fundo, é uma tecnologia. Ô, um Sérgio. Negócio. Incrível. E as incrível. Armas secundárias, que ele botava a faquinha e a bomba na boca do zumbi. Não, sim, muito sim. Massa, cara. Então, o que eu tô falando? Eu comecei falando sobre em relação ao... Uhum. A movimentação do personagem, sabe? Agora, Sérgio, você nunca com a sandália havaiana, você nunca conseguiu virar assim, não? Conseguiu, cara. Não é mal feito, não. Não dá, isso, não dá. É a sola lixada do não, policial. O Marcelo de Jesus disse boa noite a todos. O meu amigo Nilson aí falou que é ruim. O meu amigo Cleides também tá aí na live, falou tamo aí, boa noite. Aí, ó, ele tá dizendo briguem, tá mandando a gente brigar. É, dá audiência, né? Era melhor ver o filme do Pelé. Não, eu só tô comentando que a evolução do jogo foi algo tão grande assim pra nós, porque, vamos pegar aí, a gente tinha o mais próximo de evolução era Alone in the Dark 4 de Dreamcast. Caraca, você leu minha mente. Eu ia falar isso. Então, sim, Alone in the Dark 128 bits do Alone in the Dark 4 é muito bonito. Boa, cara. Pô, ele legal, acabou, muito bonito. Partículas. Aí Resident Evil Remake chega e pisa. E, tipo, não, assim, e passa por cima. Esquece. Entendeu? Então, cara, foi algo impressionante pra mim. Eu só fui jogar pra valer. Eu comprei, cara, um GameCube só pra jogar isso. Caraca. Sério? Console? Você já usou console? Eu já tive vários consoles. Você se sacrificou espante-se ou não, eu comprei um GameCube. Cara, naquela época era difícil ver GameCube, cara. Nossa! Não, cara. Essa foi a fase que eu tava com uns 15 videogames em casa. Era o GameCube desculpa aí, foi pra jogar Resident Evil 1 e jogar Resident Evil 0.
Só isso, não tinha mais nada, cara. Não jogava mais nada. Até porque o GameCube na época era bloqueado, não tinha jogo pirata. Sim. Então era basicamente aquilo que eu tinha. Mas vai falar da experiência, aí, só os gráficos não, safado. Bora aí. Não, eu joguei o jogo, joguei super bem. José Higiene, agora fala a sua experiência. José Higiene. Uma experiência muito boa, cara. O Resident Evil 1, ele me deu a esperança de que a gente poderia ter um remake do Resident Evil 2, cara. Cara, eu lembro disso, cara. Eu lembro disso. Entendeu? Todo mundo falou, caraca, será que o remake do 2 vai ser assim? Eu olhava aquilo e pensava, como vai ser o remake do 2? Meu Deus, o remake do 2 é bom, mas não chega nem ao pé do 1, cara. Não, Nilson, para. Não é, cara, não é, mano. Rodrigo, manda brasa aí, vai lá. Principalmente a história, que foi toda cagada do remake, cara. Não faz sentido, não encaixa uma coisa na outra. É igual do 2, praticamente. Se você olhar bem, é igual do 2. Aqui, ó. O Vinícius falou que Raccoon City oferece a Supremo. Melhor Resident Evil da vida. Supremo do Suprassumo, um dos piores jogos da franquia. É horrível, mano. Eu não sei qual é o pior, se é esse ou o 6. O 6, então... Ah, não, o 6 ainda é jogável. Esse é aqui, ruim, ó. Demais, cara. É esse aqui. Não, não dá. E esse, então? Um adendo aqui ao que vocês conversaram antes do início. Eu nunca encarei Resident Evil como um jogo de terror. Eu sempre encarei ele como um jogo de quebra-cabeça. Ele é um puzzle. Ele é um puzzle, isso. Basicamente isso. Com um pouco de ação. Você senta para jogar Resident Evil, é a mesma coisa que você está jogando com o Sérgio. Na verdade, você pegar um item aqui, vai abrir a porta ali, aí abre a chave. Na verdade, ele... É isso. Quase um Tetris, né? Ele trouxe nada de inovador. A única coisa que ele fez... Era legal nisso. Não, pera aí, pô. Eu nem terminei ainda. Cara. Ele não trouxe nada de inovador, porque, tipo assim, o que a gente viu no Resident foi ampliado, já existia no Alone in the Dark 2 e 3, que era a câmera fixa, o personagem rodar no próprio eixo, aqueles lances de backtracking e os itens pegando, cara, era muito parecido. É, mas o Resident foi uma evolução monstruosa do Alone in the Dark. O conceito é muito bom, mas é mal aplicado. Inclusive, os primeiros Alone in the Dark, os três primeiros, eles envelheceram muito mal. Não tem como você jogar aquilo mais. Não consigo jogar esses jogos. Não dá. É muito ruim. Agora o Resident não, cara. O Resident ele envelheceu muito bem. Graficamente ele é inferior? Sim, o primeiro. Mas o remake... Ele veio pra isso mesmo, cara. O remake é muito bom, cara. Nelson, aqui tem informação, tá? 9 pessoas assistindo agora. E 9 pessoas estão sendo abençoadas, porque são as únicas 9 pessoas do mundo, somando nós 4, somos 13 pessoas que descobrimos que Resident Evil é Tetris. Agradeço a série. Ah, gente. Se bobear, na caixinha tá escrito o quê, Vini? Na caixa do Resident Evil Remake aí. Qual é o gênero do jogo? Ovo gore. Só isso? Gore. Linguagem imprópria, explícita. Se você tem um histórico de epilepsia. Nosso amigo Cleides falou bem assim que ele gostaria de ver o remake do Code Verônica, mas tem medo. Porque, cara, o remake do 3, cara, que merda que os caras fizeram, mano. Não, discordo. Vai chegar. Bom, mano. Não é, tecnicamente, ele é muito bom, tecnicamente. Mas o jogo, ele é curto. É a mesma coisa de você ver um cara... também é curto, o original também é curto. É a mesma coisa de você ver um cara sem braço e sem perna e falar que ele tá filé, dá pra andar ainda. Vamos falar na hora certa, que eu tenho um argumento bom. É. Vamos botar ordem nessa bagaça. Manda brasa aí, Rodrigo. Mesmo, sobre Resident Evil remake. Bora. Não, ele nem falou do remake do 1. Fala sua experiência. Ah, é remake. Primeira coisa que eu vi quando vi o remake do 1 foi na revista Ação Games. Eu fiquei assim, eu quero esse jogo pra mim. Só que aí pensei, eu não vou ter um GameCube. Onde eu vou jogar esse jogo? Era caro pra caramba também, né, Rodrigo? Locadora. Nossa, eu consegui jogar locadora uma vez... 30 minutinhos, tá bom. Inclusive, depois, dias depois, meses depois, eu joguei o Zero pela primeira vez em locadora. Mas
De fato, para a alegria do Sérgio, que vai soltar fogos na sua casa, eu joguei o Resident Evil Remake do emulador do GameCube. Nossa! Você demorou pra jogar, Rodrigo. Claro, demorei. Porque, pô, foi uma luta para eu tentar fazer o Resident Evil pegar no emulador do GameCube. Nossa, na época, não sabe configurar, que não tinha. Cara. Não. Não tinha ainda sido lançado o remake para computadores. Remake. Aí, quando foi lançado para os computadores, eu falei, ah, agora sim, poxa. Beleza. Sim. Mas aí depois, eu comprei o PlayStation 4, eu tinha zerado o Zero no emulador do GameCube também, e eu fiquei assim, né, eu não tinha zerado o remake, mas eu tinha jogado tal, no emulador do GameCube, ok. Mas aí eu pensei assim, pô, eu acho que futuramente eu vou comprar um PlayStation 4, cara, vai demorar um pouco. Aí lá para 2019 eu comprei, aí claro que eu comprei o remake, o Zero, que estava em promoção, eu resolvi zerar o remake e o Zero, cara. Poxa, e posso falar uma coisa para vocês. O remake tá... com certeza tá no top 5 de melhores games da franquia Resident Evil. Vai? Pô, então você botou ele lá embaixo. Você botou top ele lá embaixo. Não. Tem o 7, tem o 8. Não. Nossa, calma. Pelo amor de Deus. Tô falando... Deixa eu pular aqui. Deixa eu pular aqui. Porque ele, além de pegar o esqueleto do original, ele acrescenta mais e mais histórias da mansão do Spencer, a Lisa Trevor, coisas que aconteceram lá atrás do Resident Evil Zero também, aí você tem aquela conexão. E também tem aquela parada legal da conexão com o Village, que quando você joga com o Chris no Village, você vai entender. Eu falei, cara, eu achei isso muito fantástico, né? Rodrigo. Forçado pra caramba! Não foi forçado, não. Forçado demais pra tentar encaixar na história, cara. Ah, Rodrigo. Ah, não, mano. Zoom. Rodrigo, uma perguntinha aqui, rapidinho. É, Resident Evil Village, você jogou ele. Eu joguei o 7 e gostei muito do 7. Achei o 7... Pra quem olha ele sem jogar, leva ele a mal, parece estranho. Não parece Resident Evil. Mas conforme você vai jogando o jogo, você vê que o jogo é alma do Resident Evil. É muito Resident Evil. O 8, você acha que seguiu pelo mesmo caminho? Porque os trailers não entregam isso, não. Ah, mas você sabe muito bem, Sérgio, que trailer os caras enganam. Em Hollywood, quando a gente vê um trailer de Homem-Aranha, de Batman, de Superman, de... Tá enganando? Eles falam muito. Eles estão me enganando? Então vou instalar aí de manhã no computador. Opa, mas trailer sempre enganou as pessoas, sempre. De filmes, games, sempre. Não teve, a não ser que os caras sejam escaralhados e botar um trailer que tenha uma porrada de... Mas, Rodrigo, de é o que eu falo com o Neilson. Neilson, ele não quer jogar o 7. Rodrigo, não é querer jogar, porque tem um monte de placa ainda. Pô. Spoiler lá, né? Mas, Rodrigo, então quando você tiver placa, é só jogar. Vou jogar, hein? Olha só. Vou jogar o Resident Evil 7, porque eu estou mudando o time. Por que eu acho... Pera aí, Vini. Por que eu acho o primeiro remake o melhor e os outros não alcançam? Porque ele só... Ele, tipo assim, ele não excluiu nada do jogo original. Ele botou mais coisas, ele acrescentou mais coisas e os outros jogos retiraram. Peraí. Coisas. O remake colocou e os outros tiraram, Nilson? Ai, Vini, o Vini só pensa na delícia. Te atrapalhou, Rodrigo. Concluiu, Rodrigo. Você quer falar sim, mais. Mas outra coisa, o 7, ele resgatou tudo aquilo que era Resident Evil, que o 6 fez o favor de estragar na franquia. O que é o Resident Evil 6, gente? Pelo amor de Deus. O Resident Evil, tirando a campanha do Leon, que é ok, agora sim, vai pegar a campanha do Chris e do menino Wesker. Isso aí é um Call of Duty. A campanha do Chris é melhor você jogar Gears of War, pô. Eu gosto de Gears of War, é melhor jogar. A campanha do Chris é até legalzinha, a história é legalzinha. Isso é um problema que a Capcom ela tem. Ela segue muito tanto Hollywood quanto os jogos. Sabe qual o problema do R6? Qual é o problema do R6? Rapidinho, antes de você falar. Sabe qual é o problema do R6? Quick Time Events demais. É chato. Enche o saco. O 5 também tem. Não, mas demais, tem demais. O 6 tem demais. Qualquer coisa que você vai fazer... O Shenmue também tem.
Qualquer coisa que você vai fazer é quick time. Não, Shenmue não é toda hora, não, cara. Pelo amor de Deus, né? Não é assim, não, pô. Você tá de zoeira, pô. Nilson, você estourar uma pedra no soco, Resident Evil 5, quick time, cara. O quê? O Chris? Aquilo ali. Aí o que acontece? No 7, eles fizeram. Aí eles falaram: não, vamos, peraí, a gente tá se distanciando das características da franquia. Vamos resgatar aquilo que fez sucesso no 1, no 2, no 3. E botar, só que botaram em primeira pessoa. Ah, porque botaram em primeira pessoa por causa do óculos VR do PlayStation 4. É, mas também foi porque eles quiseram ir na moda dos jogos em primeira pessoa, tipo, o que seria o Silent Hill, o que é o Penumbra, um jogo de primeira pessoa, de terror, o que é o Outlast, e outros. Resident Evil 7 é terror. Isso eu considero de terror. Pra tem puzzle. Mas ele tem momentos ali, meu amigo. Ele era coisa que Resident nunca foi, né? Terror. Resident não foi terror. Não, o primeiro era terror, o original não do era, PlayStation cara, não era, claro, sim. Não tinha como ser terror, Nilson, porque a parada é câmera fixa. O máximo de terror que você tinha no Resident Evil é: será que se eu virar um pouquinho essa câmera aqui, na esquina vai ter um zumbi pra me pegar? Era basicamente esse terror. Era o único suspense que tinha. Suspense. Era basicamente isso. Terror não. O 7 é o terrorzaço daqueles do tipo, meu Deus, eu não vou querer dormir. O que que eu fazia? O que que eu fazia? Chegava na esquina, antes da câmera virar, apertava L1, o personagem mirava. Mas se a mira não tiver automática, então o zumbi morreu. Deixa o Rodrigo dar o veredito dele. E aí, o que que você achou do remake do primeiro jogo, Rodrigo? Maravilhoso. E no PlayStation 4 fica melhor ainda, no Xbox Series fica melhor ainda. Sim, que é por causa que... Olha, eu vou falar a melhor coisa, versão, hein? É do PC, hein, cara? Melhor versão do PC, desculpe aí. É isso que eu ia falar. Sim. A melhor coisa é o remake do remake. Porque... O remake do remake, pra mim, oficial, era o emulador do GameCube, que já dava aquele boost gráfico louco. Mas sim, cara. O remake do PC, quando eles botaram 16:9 e ajustaram um monte... Eles aumentaram... efeitos e polígonos do personagem ali, que, nossa, que versão. Muito bom. José emulador ataca novamente. Ué, gente, falou. Eu tô mentindo? Presta atenção. Falou. No dia que eu vi Resident Evil rodando no Dolphin, eu vendi meu GameCube, pô. Sim, embora, cara. Tchau. Primeiro que quando você bota aquele anti-alize... Hein? Primeiro, quando você bota aquele anti-alize MSA X4, cara, você não vê. Ele deixa o boneco sem serrilhado nenhum, cara. Não, mas vamos lá. Os caras são experientes, viu? Mas vamos lá. Desde que a SEGA parou de lançar o console, Sérgio só usa emulador. Aí, Sérgio. Aê, Sérgio é do nosso. Sérgio usa consolo bem antes disso. É, consolo. Ah, bem antes disso, cara. Larguei o consolo. Vamos lá para o segundo jogo, que é o Resident Evil mais aclamado de muitos aí, preferido de muito, Biohazard 2. E, cara, para mim, cara, a continuação de Resident 1, cara, eu lembro que eu tava louco, só vivia lendo revista, doido, que ia sair no final de 97 e não saiu porque o jogo foi cancelado. Depois só saiu lá no comecinho de 98, né? E eu esperando a minha versão de Saturno sair. E nunca saiu, né? Não fizeram porque não quiseram, cara. Isso, Sérgio. Não fizeram porque não quiseram. Não quiseram. Simples assim. Ah, porque simplesmente, quando o jogo foi cancelado em 97 para 98, a SEGA decidiu matar o SEGA Saturn em 98 e lançar o Dreamcast. Pra botar o Dreamcast, é. Aí a capa, não, vamos lançar pro Dreamcast, é melhor, sabe, e tudo mais. Quase saiu pro Game Boy Advance, hein? Quase saiu. Tenebroso. Não ia ficar bom, não. Mas assim, eu joguei a tech demo dele. Cara, é bem honesto. Bem honesto. É, o Leon movendo é meio estranho, né? Não, cara, mas a gente tá falando de um console, assim, cara. Que, ó, assim, uma versão muito bacana, assim. Eu lembro que movimentação. Eu lembro que a movimentação do 1 pro 2 foi muito melhor. Parou. A jogabilidade é um pouco melhor, não é assim, 100% melhor, mas a movimentação é melhor, os gráficos melhoraram, você ter uma campanha de um só disco para cada boneco parecia ser maior, mas nós sabemos que não é, né, cara? E
várias outras coisas que Resident Evil 2 foi... Eu adoro... Rapaz, sei lá quantas vezes já zerei Resident Evil 2. Eu acho que mais de umas 100 vezes, mano. Você é louco. Eu mais de 200. Quase todo mundo, né, cara? Eu acho que quase todo mundo zerou pelo menos 100 vezes esse jogo. É, tá doido, os dois, mano. Realmente, era impressionante. Posso mandar, Nilson? Pode, pode. Vamos lá, Resident Evil 2, como eu disse, eu gostaria de ter jogado ele no Saturn, até porque eu tinha o Saturn, só que aí, com essa escassa jogos que o Saturn não tinha, eu fui obrigado a comprar um PlayStation em 97, e aí me dei bem logo. 98, né? 98. Não, saiu. Não, foi finalzinho de 97 que eu peguei o Play, e logo ali, meu amigo, já no camelô ali, como é que é, 3 CD por 10, peguei lá Resident Evil 2, e foi o americano. Ó, que maravilha, cara. Joguei muito, não tinha memory card, zerei sem memory card, demorei um tempinho, porque quando eu comprei o memory card, aí que eu fui jogar o lado B, porque vivia jogando o lado A, não tinha... Você tem que salvar para você ter acesso ao lado B, né? E foi um jogo que, cara, ele ampliou tudo. O conceito do jogo... Essa ideia de você, por exemplo, o Chris e a Jill no primeiro, você joga com um, joga com outro, é muito parecido, mas você não tem uma interação entre eles. Você só vai ver a Jill lá no final do jogo. Já o 2, não. Tem momentos que você pega um rádio com a Claire, não. Aí a Claire fala que vai lá para o esgoto, não sei aonde, o cara fala que vai subir lá na delegacia. Ô Sérgio, eu acho assim, o Resident Evil 2... Ele impactou mais do que um, porque ele já começa já na ação, pô. Você já começa com o carro explodindo. Você sente que o jogo um monte é um pouco de zumbi mais rápido. Um monte de zumbi ali no começo você tem que desviar. Pô, e logo no começo você pega uma 12, cara. Você pega uma 12 logo no começo. Uma coisa que eu achei muito legal, no primeiro do no jogo, no Resident Evil 1, ele era sempre um cenário muito fechado, né? Sim. De mansão. Mais claustrofóbico, né, cara? É, isso. E no 2, ele já te joga dentro da cidade ali naquele negócio. Achei muito legal. Aí depois você volta novamente. O Michael Bay, né? Já explodindo tudo, pau torando. E aí, eu só não gostei muito da CG. É a primeira vez que eu vi a CG, eu vou falar a verdade. Eu achei na época eu achava a CG esquisito. Boa. Hoje ela não, meio estranha. Na época eu achava ela feia. Não, pra quem tava acostumado com Final Fantasy e Soul Edge, as CGs de Resident Evil 2 eram feias. Eram feias. Eu preferia que tivesse sido os atores do primeiro refazendo, sei lá, as pessoas formassem outros atores para fazer aquelas cenas eu lá. Lembro. Mas que ok. É... Passa tranquilo. O R2 foi muito mais fácil, a galera zerou em peso. O R1 já não vi tanta gente zerar. Agora o 2. Ah, cara... o Resident Evil 2 eu via muito mais gente na locadora pra ele era muito mais fácil de zerar. Cara. Ele é bem mais acessível, né, cara? O lance da mira automática. Ele é mais ação, né, cara? Ele é bem mais ação do que o primeiro jogo, né, cara? E foi um jogo maravilhoso. Eu curti muito Resident Evil 2. Você zerou com o Clé, com o Leon na primeira vez? Tudo. Você sabia aquele lance das histórias se encaixar lado A, lado B. Então, é isso que eu te falei. Como eu zerava sem memory card, eu não jogava o lado B. Eu sempre jogava o lado A. Depois que eu consegui, aí eu passei a jogar o lado B. E aí uma coisa zoada. A Capcom botou disco 1, Leon, disco 2, Claire. Sendo que a história canônica é primeiro lado A com Claire, a Claire B, e lado Claire B com Leon. Leon B, isso. Isso é uma coisa muito zoada, mas às vezes eles fizeram isso de propósito. Aqui, ó, disco Claire, disco 2. Sim. Aham, E o coisa disco 1. Aí o Nintendo 64 veio cá e resolveu e falou assim, tá tudo numa fita só. Mas isso aí foi massa que, tipo assim... Ele te dá um fator replay muito grande esse jogo, não, né, cara? Isso foi para fator replay, com certeza. Porque ninguém fator replay ficar... enorme esse jogo tem, cara. Entendeu? Ó, além de você jogar as duas campanhas com cada cenário, com cada boneco, você ainda abre o Tofu e o Rank, né, que são mini-jogos que são muito bons. Eu nunca fui muito fã, cara, desse negócio de extrazinho. Eu nunca gostei disso. Achava genérico demais. O jogo é aquela ali... Nosso amigo Cleides falou, BC, sei que o assunto é mas estou curioso com o remake do Dead Space. Será que vai prestar? Bom, os vídeos que eu vi, cara, tá massa o remake do Dead Space, né, cara?
Posso puxar o remake logo do 2, pra gente ir falando assim? Fala do 1, fala do Play, fala do 4. Calma aí, pô, ninguém falou, só você falou ainda. Pô. Não, porque aí, já, você, porque aí vocês, quando falar, já vou falar do remake. Não, é teu, rapaz. Você manda no que é aqui, rapaz. O que vocês acham? Não sei. Não, calma aí, pô, mas é legal, mas a gente vai falar, pô. A gente vai falar, a gente tá falando dos jogos antigos, pô. O remake do 1. A gente falou do remake do 1, pô. Eu acho, não, o remake do 1, mas o remake do 1 é antigo, pô, tem 20 anos. Entendeu? Tá bom, então vai lá, próximo. Ele se encaixa no, nos jogos antigos, né? O remake do 2 já não se encaixa no, nos jogos antigos, pô. Agora quem... É o Vini, vai, Vini. Sou eu? Resident Evil 2, ao contrário do 1, eu já consegui jogar ele quando lançou, versão Biohazard mesmo, no Play 1, fliperama também. Não fala direito, Biohazard. Biohazard. Mas assim, foi a mesma experiência com um, cara, e o salto, assim, quando você sai daquele filmezinho, live action, pro CG, que tipo, por mais que a gente olhe hoje e vê a tosqueira que era, ficou feio, mas mano, a geração PlayStation 1, tipo, quando passava 6 meses, tinha um salto, assim, no CG de qualidade, então assim... De um ano pro outro, pô, você vê Parasite Eve, você vê Final Fantasy 8 ou 9, a qualidade das CGs aumentava muito. Mas, mano, eu lembro que tinha uma galera que pagava, acho que 15 centavos pra assistir só a Nintendo. É sério isso, velho? Tinha. O cara cobrava 15 centavos e tinha um moleque que pagava pra ver. Que isso, cara? Não acredito nisso, não, mano. E pra mim, sim, aconteceu. Eu não sou Sérgio, então não tô mentindo. E tipo, cara... cara, foi espetacular. As CGs, pra mim, foi... Primeiro, o impacto é a CG, o jogo. Putz, já tinha uma mudança. É muito mais ação, né, Vini? E nossa, quando tu começa, mano. Zumbi pegando fogo, tu sai correndo... O único lugar que dá pra tu ir, na hora que tu fecha a porta, tem um cara apontando a 12 na tua cara. Então, não, tipo... logo no começo do jogo você já pega uma 12, cara. É muita apelação, velho. E mais uma vez, né? Assim como Resident Evil 1, eu fui mais de navegador no PlayStation, assim, jogando com a galera. E você falou, nunca... Liz Wright. Hey, Liz Raft. Long Right. Long Right. O Sérgio manja disso aí, né, Sérgio? Sérgio, você manja do Long Right. Então, aí... Mas aí a minha experiência bacana, boa, com Resident Evil 2 foi essa versão aqui. Essa bonita. Sim, bonitona. A primeira versão japonesa, cara. Muito que inclusive... Boa, cara. Não, no Dreamcast mesmo. Tá falando da versão do Dreamcast? Você jogou a melhor versão, pô. Você jogou a melhor versão. Inclusive, eu joguei o Resident Evil Code Verônica a primeira vez, a demonstração que vem nesse disco. A melhor versão pra mim do R2 é essa do Dreamcast, cara. Puta merda. Assim como Resident Evil 1, eu tive a liberdade de jogar no Saturno em casa e podia jogar à vontade. Inclusive, a experiência que o Rodrigo falou de jogar à noite realmente é maravilhosa, esses jogos. Ô, Vini, responde o Ferreira aí. Pô, o easter egg de 1º de abril, esse era clássico. Cara, eu nunca fui trollado nesse nível, mano. E eu tentando ainda, mano. Será que dá pra jogar com a Akuma no Resident Evil? Cara, muita gente foi trollado, velho. Meu Deus. É legal, você lembra disso aí, ô Rodrigo? Você lembra disso aí, Rodrigo? É igual o Shenlong lá no Street Fighter 2. O mestre lá, do pai do Ryu, sei lá, o pai da Akuma. É o mestre do Ryu. Na época não tinha o Akuma ainda. Então, assim, e o que o Sérgio desprezou nessa versão foi o que eu mais gostei. Que foi os modos extras, né? O quarto sobrevivente. Jogar com massa, Han, cara, jogar com Tofu pra fazer a versão japonesa. É engraçado. Tem uma diferença, né? A versão americana, o rank máximo é o A, e a versão japonesa, o rank tem um rank S, que seria o máximo. É, o rank S. Ei, e, cara, fazer rank S. Você lembra o barulhinho que o Tofu fazia quando ele andava? A nível de gameplay era muito legal. Você, assim como Resident Evil 1 tinha a mudança sensivelmente no plot, né? Quando você escolhia um personagem ou outro,
aqui ficava muito mais... Como você é obrigado a jogar com os dois, eles conseguiram fazer essa mudança de plot ao mudar a sequência dos discos. E, cara, achei sensacional também os dois plots, as duas histórias são muito bem contadas. Eu gosto... Eu gosto muito de fazer Leon no primeiro disco. É um plot assim. É muito bom. Pra speedrun é ótimo pra fazer speedrun. Gosto muito. E assim, foi um jogo que, como muitos de vocês, eu devo ter zerado ele, tipo. Ih, meu irmão. Fala qual é o seu tempo. Qual é o melhor tempo no R2? Hã? O melhor tempo de recorde no R2. Ah, mano, eu tenho que puxar meu save. É tempo bom, mas eu não vou lembrar de cabeça. Mas é tempo muito bom. Foi 50 minutos? Ah, por volta. 50 alguma coisa. Rodrigo. Menos de uma hora foi. Não sei quanto tempo, foi 2 horas. 2 horas? Nossa, então você tá lento demais, pô. Você tá devagar. É que eu só joguei no PlayStation e Nintendo 64. Você tá devagar, no pô. No computador não joguei. No Dreamcast também joguei. O recorde do Mundial, se eu não me engano, é 45 ou 47 minutos. É, eu nunca me preocupei com o speedrun também, não. Nunca. Eu fiz uma live jogando ele. 10. Qual? Fala de novo, deu uma pulada, sua voz. Eu fiz uma live um dia desse de Resident Evil 2. Eu acho, se eu não me engano, foi 1h20 ou 1h10. É, o Sérgio foi rápido até. Meu menor tempo foi 52 minutos no Resident Evil 2. Mas eu não vou lembrar, mas foi menos de uma hora. Foi menos de uma hora. 52 minutos no, com o Leon A, né? Leon A. E eu lembro muito da minha irmã pequena, tipo, ela era pequena, tinha uns, sei lá, uns 5, 6 anos, e ela esperava chegar ao trabalho, que ela amava ver jogando Resident Evil. Então, eu meio que também jogava, às vezes, por causa dela, que ela pedia pra eu jogar. Então, assim, virou um ritual, assim, de eu jogar Resident Evil 2 por pelo menos uns 3 meses da minha vida, de zerar ele praticamente todo dia. Acho que a frustração do Cleides é a frustração de muitos, né, cara? Muita gente pensava que o filme do Resident ia ser bom, hein? Ai, meu Deus, um lixo, pelo amor de Deus. Mas é isso, essas são as minhas considerações sobre Resident Evil 2. Rodrigo, nos fale, como é que foi sua expectativa para o Resident Evil 2? O que você achou do jogo? Fale, conte-nos tudo e não esconda nada. Ih, eu me amarrei no jogo logo de prima. Resident Evil 2, pra mim, é o melhor Resident Evil da face da Terra. É, muita gente acha isso. Porque eu joguei no PlayStation, na época que meus primos compraram, no Resident Evil primeiro, depois veio o 2,98. Assim que o jogo foi lançado, claro, pirata, né, tudo mais, na época todo mundo sabia como era de comprar jogo de PlayStation, imediatamente vocês foram lá e compraram. Rapaz, quando eu vi o jogo pela primeira vez, com aquelas cenas de computação gráfica, eu fiquei assim, tipo, apaixonado pelo jogo. E eu até hoje jogo o jogo da versão do PlayStation, a versão do Dreamcast, e infelizmente para o Sérgio, a versão do Nintendo 64, que ele tanto detesta. Não sei por que ele detesta a versão do Nintendo 64. Nilson, por que eu detesto a versão do Nintendo 64? Porque você mais detesta, capada, né, cara? Porque é a mais capada, né, cara? Das todas as versões, é a mais capada é a do 64. O som dela é abafado. Eu acho assim, foi um milagre os caras conseguirem colocar aquilo no cartucho. Realmente. Ah, não é milagre, não. Tem um in-house hoje em dia. A galera puxa esse negócio que são dois discos. Tem muita coisa que você reaproveita. Isso é verdade. Não, o do Nintendo 64, o problema... Depois eu falo, vai lá. Não, 300 e poucos megas cada CD. Se você for baixar na internet, você vai ver quantos megas tem cada CD. Tem aí 300 e poucos megas. Então, total, no máximo 700 megas, somando os dois. Então, não é 1.400 megas que foram otimizados para um cartucho de Nintendo 64. Que o pessoal fala tanta coisa. A gente viu na época, falaram, dois CDs. Aí o pessoal fala, opa, 1.400 megas. Davam fake news naquela época, sabe? Que queriam aumentar a parada, o naipe. A verdade é que os cara da Angel Studios, né? Eles inventaram um codec de vídeo na época. Eles inventaram e fizeram a compressão e abaixaram a qualidade das CGs. O segredo do Resident Evil 2 do PlayStation ter dois CDs é porque a Capcom fazia questão das CGs estarem com a qualidade maior. Era isso, basicamente isso.
tinha inclusive, nada, não. Eles conseguiam botar de... em tudo em um CD só se quiser. Sim, inclusive a versão, de... versão do original. As cenas de computação gráfica do primeiro do PlayStation são muito ruins. Sim, qualidade sim. horrível. Então. Sim. Granular. E são menores também. Isso. O 2 tem muito mais cena. Claro, muito mais. Tanto é que no Nintendo 64 eles conseguiram botar quase todas as cenas de computação gráfica. Só faltaram duas. Uma do cenário B, que o Leon ou a Claire sobe a escada e aquele helicóptero bate com... No... Não, a cena do helicóptero batendo, o policial pedindo ajuda, tem. A cena que eles estão subindo a escada e olham para cima, não tem no 64. E uma outra cena em computação gráfica que não tem no 64 é a Ada da Ada com a... Com a Net, quando a Net apontava na cabeça da Ada. Ah, tá. A conversa que as duas têm. Isso. Então, eles pegaram a cena em computação gráfica do cenário da Claire e colocaram em ambos os cenários da versão do 64. Eles cortaram memória, né, cara? Porque cartucho não tinha como, né, mano? Foi realmente uma coisa impressionante o que eles fizeram. Inclusive, eu comprei na época. Eu achava que era mais negócio eles cortarem, então, a abertura do cartucho. O cartucho tem abertura e tem uma ceninha em CG na abertura. Cortava aquilo, eles já estavam no jogo. Feito isso. Tem razão, Sérgio. Na verdade, eles não queriam também usar... Na verdade, eles não queriam usar um cartucho maior do que o... Porque quanto maior o cartucho era, mais caro era a produção, né, cara? Então, cara. Mas foi um trabalho bem feito. Dentro das limitações do console ali, foi um bom trabalho. A galera dá um crédito que não existe, igual o Rodrigo falou. Não é mais de 1 GB de dados. Acho que o primor dos caras é eles encaixarem as coisas para caber. Diminuir o máximo que dava a qualidade de áudio e vídeo e reaproveitar isso, reaproveitar aquilo e montar aquilo ali. Acho que isso foi bacana. Até porque o cartucho não tem a mesma qualidade de um CD na questão do áudio, cara. Não tem, gente. Então, é armazenamento, basicamente. O som é muito abafado da versão do 64, cara. É um som muito estranhado. Mas a versão boa, já joguei também, muito boa. Sim, porque o que eu gosto dela é você pular animação de porta. Uma coisa que eu acho massa nessa versão do 64, sabe o que é? Os files. Tem file do Resident Evil 3 que mostra a Jill escrevendo as coisas no, do 3. É, tem o texto, tá ligado, né? Os textos também. É uma versão que a galera que é fã precisa jogar. Deixa o Rodrigo terminar aí. Pode terminar aí, Rodrigo. É basicamente isso, que o 2, pra mim, é o melhor. Pra mim, tá em primeiro lugar de todos os jogos do Resident Evil. E eu, quando tenho a oportunidade de jogar no PlayStation, Dreamcast, Nintendo 64, computador, emulador, seja lá o que for, eu jogo. Eu não me canso de jogar o Resident Evil 2 original. Eu não me canso, cara. Até hoje é um jogo que pra mim é injoável. Sei lá, cara, não sei porque o jogo não enjoa, mano. Você pode zerar mil vezes, mano. O jogo é bom demais, mano. Tá doido? E vou perguntar primeiro, vou perguntar pro Sérgio. Sérgio. Oi. Rápido. Bate bola. Todo mundo aqui. R2, o remake. O que você achou? Cara, eu gostei. Só isso? Eu preciso falar mais? Tô perguntando. Assim, eu gostei muito do remake do 2. Cara, primeira vez que eu vi o trailer dele lá, que era que o Leon tem a ceninha do ratinho, o ratinho tá chegando, o Leon vem, bate a porta e caramba, aquilo ali estourou minha cabeça. Eu esperava que fosse antes, esperava que fosse um remake feito igual o remake do 1, do GameCube. Não tivemos. Mas eu adorei a mecânica do jogo. O jogo, cara, aquele jogo é perfeito. Eu joguei ele muito, muito, muito. Você não acha que... Só que... Você não acha que o jeito que o Mr. X é nesse jogo era pra ser o Nemesis no E3, não? Sim. Eles deixaram ao contrário. É muito... Eles deram uma ênfase muito grande. Toda vez que eu dava de cara... Toda vez que eu dava de cara com o Mr. X no jogo, era um cagaço. Eu tinha que sair dali, a música... O som da pisada dele, bum, bum, bum. Você sente um clima pesou, malandro. Fora, sai daí. Eu acho um ótimo jogo, mas eu acho que, como remake, ele deixa a desejar em muitos aspectos. Muito. Presta atenção, Nilson, presta atenção. Minha opinião. O que você está falando é que Resident Evil 1 Remake, o primeiro, é o que você falou. Ele pegou tudo que o primeiro tinha e melhorou. Sim. Ampliou. O 2. Com esse papo de reimaginação, que a Capcom inventou essa palavra agora,
ela abriu o leque para dizer assim: é, a gente fez isso aqui, mas cara, se você não gostou, é porque é uma reimaginação, entendeu? Os quebra-cabeça ficaram muito simplificados, muito facinho demais, cara. O jogo, toda aquela parte que, tipo assim, eles mudaram muita coisa, eles mudaram, a coisa fica embaixo da delegacia, mas fica de uma maneira tão, tão orgânica aquilo ali, que eu achei perfeito. Só que, quando ele vai mais pra frente, ele vai mais pra parte do laboratório, eu sinto que o jogo é corrido. O jogo ele passa de uma forma... Deixa eu te perguntar aí. Eu acho que todo mundo teve a mesma opinião. Todo mundo que eu vi jogando teve a mesma opinião. O laboratório do remake, você não acha que... Ele é muito bonito. Não, realmente é bonito, mas tipo assim... Um laboratório pra 1998 tá muito futurístico, cara. Ô, Neilson, tu já viu Hunter na rua? Já viu Hunter na rua? Não, tem tecnologia pra construir uma bioweapon daquela? É. Já matei. Mas fala aí, Rodrigo. Fala aí sua opinião sobre o remake. Pô, nem concluí. A gente não quer ouvir você também, não. Eu amei, cara, o remake do 2. Eu simplesmente fiquei... Você achou que é o mesmo nível do jogo original? Não, o original é melhor, gente. Mas pô, o remake do 2, tecnicamente, cara, é um jogaço. Pô. Sim, é um bom jogo. É um jogaço. É claro, tem umas coisas ali que eu não gostei, como, por exemplo, controlar a Shell e pra gente fugir do delegado, do chefe Arons. Isso eu não gostei. A única coisa do jogo que eu não gostei... Ficou meio Last of Us, cara. Ficou meio Last of Us essa parte aí, cara. Eu curti muito o Orfanato. Sim, então, também. O Orfanato é legal. É legal. É um cenário diferente. Isso eu achei bacana. Só que eu acho... O André Souza falou que prefere os antigos. Só que eu acho que eles poderiam ter explorado o Orfanato com a Claire... Ter explorado mais o orfanato com a Shelly, mas não fugindo do delegado. Ter explorado a Shelly da mesma forma que a gente controla a Shelly no original, fugindo dos zumbis, tentando encontrar eles, porque a Shelly é uma garota muito esperta, cara. Ela é muito sagaz. Ao contrário da Ashley lá, que é uma porcaria de personagem que só atrapalha a gente do Resident Evil 4, uma das piores personagens. Uma das piores personagens da história do Resident Evil é a Ashley, junto com o menino Wesker, enfim, mas falando daquilo do meio aqui. Então, mas. Aqui, mas na moral, sair da porrada com o Nemesis 2 foi muita sacanagem aquilo lá, mano. Essa foi a única coisa. Então, a única coisa que eu não gostei do remake foi controlar a Shelly e a gente ficar fugindo, se escondendo do delegado. Que poderia ter explorado mais. Sabe qual outra coisa que eu acho ruim também, ô Rodrigo? O cenário. A história já estava pronta, cara. Não precisava mexer, cara. Eles foram lá e cagaram tudo, mano. Pelo amor de Deus, mano. A história é a mesma, do original. Eu vou falar uma coisa só. Presta atenção. Presta atenção. Vocês não perceberam que depois de toda a merda feita, o Leon enfrentar, a Claire enfrentar, tudo que eles enfrentaram, o Leon simplesmente chega pra menina e fala... Como é que é o nome dela? A Sherry. Chega... Você vai ser minha mamãe, você vai ser meu papai. A gente vai andar de mãozinhas dadas no horizonte, olhando o pôr do sol. Sério isso? Sério? Não, ficou pai. A criança, nossa, já falaram isso comigo. O Resident Evil 2, original, o Leon, correndo lá, chega lá. Ah, o que a gente vai fazer agora? A gente vai atrás da Umbrella, sei lá, entendeu? Umbrella, E pum! Tela preta e sobe os créditos. Mais impactante, você fala assim, caramba, cara, é aí que eu quero ver. A geração de hoje, você tem que ver que é outros tempos. Muito perdido. Então, você sabe uma outra coisa que eu acho que eles poderiam ter feito nesse tanto, ou no 2 remake ou no 3 remake? Que é uma coisa que até hoje eu gostaria que a Capcom tivesse feito. Como é que a Claire, o Leon e a Shelly fugiram de Raccoon City? Pois é. Como? Depois que acontece o 2... Ok, eles fogem lá do William Burke, do cenário B, do Leon contra a Claire. Como foge a explosão.
Exato. 24 horas depois, nós temos o Resident Evil 3, Nemesis, que a Jill acordada, ela fica desmaiada por causa do vírus. Nós vamos chegar lá, Rodrigo. Mas aí depois, nesse tempo, o que, que aconteceu? O que, que eles ficaram fazendo? Porque todas as saídas e entradas da cidade foram bloqueadas por causa da epidemia. E o que diabos eles fizeram para tentar sair dessa cidade? Furo no roteiro, o nome disso. É furo no roteiro. Não é questão de furo no roteiro. É simplesmente porque a Capcom, tem hora que a gente não entende a Capcom não mostrou por que raios não fizeram isso, gente. Ou você bota no 2 remake ou você bota no 3 remake. Sei lá, bota no 3 remake, tipo, a Jill se encontrando com os três, sabe? Porque eles tiveram oportunidade, né, cara, de fazer coisas novas e não quiseram. No 3 remake, principalmente no 3 remake. Tipo assim. Jogaram na safe zone total. Outra coisa. Nunca se encontraram na história do Resident Evil. Nunca. Eles tiveram a grande chance de fazer isso no 3 remake. E podem ter futuras chances no 9, no 10, no spin-off. Aliás, eu até brinco com os meus amigos do tipo: e se um dia a Jill e a Claire elas decidirem virarem namoradas? Rodrigo parece que tá ligado no 220, meu irmão. Não, senão o raciocínio não vai embora. Não, quando o Rodrigo tá no ódio, meu parceiro, o bagulho anda. É, o bagulho... Agora o Sérgio... Fala, Sérgio. Não, só um adendozinho aqui. Fala, Sérgio. O jogo, como jogamos o jogo antigo, o que o personagem fazia? Ele falava, a boca fixa, é a mãozinha que espremia a emoção dele. Ele tá falando, ele tá mexendo a mãozinha. Isso. Você lembra nesse do GoldenEye 007 do 64, a mãozinha assim? Quadradão, velho. Então... Quando nós temos o Resident Evil 2 Remake, com toda aquela cena inicial do cara do hambúrguer lá, tudo, cara, cenas maravilhosas, que tu olha assim, cara, agora eu vou ter essa cena cinematográfica de Resident Evil 2 aqui. Aí tem toda aquela palhaçada lá do final que eu falei, mas, cara, olha que cena maravilhosa que a gente teve, que foi aquele momento daquele cara da loja de armas. Kendo. Isso. Cara, que ele tá com a filha dele doente, que a filha dele tomou uma mordida, não sei o quê. Pô, rola uma carga dramática. Ela tava virando zumbi já, né? Ela tava virando isso, zumbi. Cara. Rola uma carga dramática de cena de que tu fica... Que não tem Resident Evil. Cara, não, olha isso. Não tem. Não tem, cara. Não tem Resident Evil. Então, esse é o momento que você fala assim... Você ainda tá jogando. Vamos jogar, você tá jogando pela primeira vez Resident Evil 2 Remake e você chega naquela cena e fala assim... Caramba, se isso daqui tá desse jeito, imagina o que vai acontecer mais pra frente. Realmente, isso aí foi ligado. Hein? Isso aí foi inspiração do Last of Us, tá ligado? Essa carga dramática em jogo foi inspiração. O jogo inteiro era pra ser carga dramática de Last of Us. Era pra ser. Eu não sei o que passou na cabeça da cara. Você terminou, Rodrigo? O final, quando o motorista passa por eles, ele mostra o dedo pro pessoal. É isso que ele faz, não é? O motorista do caminhão? Não, ele atropela uma mulher, pô. Ele atropela uma mulher. Atropelou. Não, o final do jogo, quando ele fala assim, ei, para, cara, final, o caminhão não. Passa direto. Ele não mostra o dedo do meio, não, pro pessoal, tipo não, assim, não, ah, deixa não, vocês falar. Não, eu achei que ele dava o dedo do meio e falava assim, toma aí, não. Esse jogo aí, desgraça. Ah, o Cleiton falou do Mr. X no remake, ele tá sensacional, gente. Sim, ele dá medo, aqueles passos dele, pum, e cara, a gente não pode correr, porque se a gente corre, a gente faz aquele... O barulho dos passos quando a Cleo ou o Leon corre e o cara vai atrás da gente, mano. A gente tem que andar. Eu joguei Resident Evil 2 Remake. Na primeira vez que eu joguei no Extreme Hard. Joguei no mais difícil. Caraca, porque, tá corajoso. Cara, eu joguei. Eu falei, não, eu vou jogar esse jogo no modo mais difícil. Quero ver pra moral. Pai, pra que eu vou mentir? Não sei pra quê, presta atenção. Mas em compensação, eu joguei o jogo bem pra caramba. Eu não morri. Eu só morri no final. Quando você tem que enfrentar o... Você não faz live disso? Dá nisso. Quando, não, em live cai a performance. Cai. Pior que cai. Não, isso é verdade mesmo. Eu falo assim, gente, caramba, cara. Eu zero Final Fantasy com uma ficha. Eu vou fazer live e fico morrendo. Dá uma raiva. Mas eu morri muito pra aquele... Aquela versão do William Burke, que ele tá dentro de uma... Que aquela mulher ativa o negócio e cai o plano assim. Ali, sim. Meu amigo, ali eu morri mais de 20 vezes ali, no Extreme Hard.
Mas você tem que dar muito tiro ali, né, cara? Mas você terminou. Não, depois eu peguei o esquema, você tem que estar colado no corpo dele o tempo todo. Mas você terminou o seu raciocínio, Rodrigo? O Sérgio vive interrompendo, pô. Não, não, é isso mesmo. Já terminei meu raciocínio. Eu amo esse jogo de paixão, o 2 Remake, cara. Claro, o 2 original, pra mim, continua sendo assim, melhor. Mas também não é infinitamente melhor que o remake, não, né, gente? Aqui, eu acho assim, algumas. Eu acho que os dois se encaixam. Eu acho assim. Posso falar? Pode falar. Minha opinião? Pode, não, sério. Vai lá. O reimaginar de Resident Evil 2 foi o trunfo desse jogo. O trunfo. Por quê? São dois jogos excelentes e um não anula o outro. Sim. Cara, sim. O que acontece? O grande problema desse Resident Evil aqui matou o original. Matou. Sim. Matou. E esse aqui, ele tem mudanças de tipo assim, tem mudanças de a nível gameplay, de, né? De gameplay, questão técnica, mas ele é muito divertido, ele tem uma história muito boa. Tem uns problemas, assim, com a Sherry, igual o Rodrigo falou, que eu acho... O pior problema, assim, dá uma quebra de continuidade no jogo, o jogo tá tão num ritmo e daqui a pouco tem essa quebra chata. E é um cenário que acabou sendo mal aproveitado por conta disso, até. Mas, assim, o grande trunfo dele é justamente você... Cara, você pode continuar amando loucamente o Resident Evil 2 e jogar até hoje. E terminar aí pra esse aqui, tipo, um no outro. Eu não sei pra que tem briga sobre isso, sabe, cara? Eu acho que o reimaginar foi muito legal. Então responde o Cleiton aí. Responde o que você tá falando. Cadê o Cleiton? Ele falou o quê? Resident Evil 2 só pede Code Verônica? Não, esse que tá aí na tela aí, ó. Comentário que tá na tela. Por que que ainda não surgiu o remake de Dino Crisis? Cara, eu vou te falar. Eu gostaria muito, inclusive. Dino Crisis 1 é muito bom. É um jogão, cara. É um jogão. É o 2 e o 3, assim. Eles teriam que fazer um. Eu acho melhor um reimaginar de Dino Crisis e continuar a partir disso do que. Porque, assim, na verdade. Faz o remake do 1, beleza. Vai fazer o remake do 2. Na verdade, o que cagou no Dino Crisis foi o 3, né? O terceiro jogo é horrível. Não, o 2 também é muito ruim. O 2 é um jogo também é fraco. O 2 é fraco, mas ainda é jogável, cara. É jogável. É divertido, mas quebra totalmente o que trouxe o Dino Crisis 1. Sim, entendeu? Porque o Dino Crisis ele é mais difícil que o próprio Resident Evil, cara. O Dino Crisis, o T-Rex é o Mr. X da parada. Sim, ah, mas tem dois... uma armadilhazinha, sabendo jogar, dá pra fazer uns negócios massa. É. Não, aqui, igual o Rodrigo tava falando, tipo, algumas coisas no remake eu acho melhor, tipo, o Mr. X mesmo, cara, no remake, ele é muito, além de ser muito mais assustador, te dá mais cagaço pra você fazer correr mais. Por exemplo, no original, você dá 3, 4 tiros de 12, ele cai lá e enfia a cara no chão. E aí, Neilson, posso te perguntar um negócio? Não tinha necessidade de a gente ter um Mr. X tão apelão e tão frenético, porque o jogo já tava num ritmo muito bom no antigo. E assim, ele traz. Quando ele muda o Mr. X para um cara tipo Nemesis antigo, dá esse toque especial pro reimaginar. Então, assim, eu acho que mesmo essas diferenças são legais ter os dois diferentes, sabe? O que eu achei que todo mundo falou é que realmente o Mr. X, o Nemesis do 3 era para do remake, tô falando do 3, né? Era para ser igual o Mr. X, né? Tem aquele jeito de te dar cagaço, igual no original. Só que o remake, ele não te dá esse cagaço, cara. Você fica querendo enfrentar ele, cara. E no original, a primeira vez quando você jogava, cara, você queria Calma aí. Você falou que não tinha cagaço de jogar o de qual o Mr. X tá falando? Desse novo? Não, do remake do 3, tô falando. Ah, tá, remake do 3. É precoce. ele nem espera. Não, a gente tô achando que tá falando de Mr. X, você falou que tá falando de Nemesis, tá? Sim. Eu só dei uma citação só, mas. Crianças não usam drogas. É aquilo que eu falei, a minha opinião é que eu acho que o R2 é um bom jogo, mas fica muito aquém do original, prefiro o original, milhões de vezes, mas o suposto remake barra reimaginação é um bom jogo, né? Apesar dos pesares.
Mas vamos aí pro Resident Evil 3, né? Que parece mais uma DLC do 2 do que um jogo, né, cara? Poxa, é muito curto, cara. Você é louco. Vamos aí, quem foi a última, quem começou aquela hora foi o Sérgio. E a última o Rodrigo agora. Foi o Rodrigo. Não, agora é o Vini. É o Vini. Não, é o Rodrigo, Ah, então. Hã? Era o Rodrigo. Não, o Rodrigo, tá certo. O Vini foi por último. Rodrigo, pode ir. Bom, vamos lá, vamos falar com calma sobre Resident Evil 3 Remake. As pessoas falam que o jogo é muito curto. De fato, eu zerei o jogo em 8 horas. É porque eu também não sabia. É em 8 horas, mas tipo assim, eu comprei o jogo na quinta-feira, comecei a jogar na sexta, e aí eu zerei no domingo. Aí eu fiquei triste, porque tipo assim, caramba, gente, realmente o jogo é bem mais curto do que eu imaginava comparado aos Resident Evil anteriores que eu joguei. No entanto, as pessoas estão esquecendo de um detalhe muito importante. Estou falando de tempo de duração do jogo, tá? O Nemesis é outra coisa. O Nemesis, escaralharam o Nemesis no remake a partir do ponto que ele vira um cachorro lá. Não, aquilo é horrível, cara. Nada a ver aquilo lá, mano. Não. Mas eu até gosto da Boss Battle. Essa Boss Battle eu acho legal. Bom, aí o que acontece? Nemesis cachorrão foi ridículo, velho. Pelo amor de Deus. Mano. O 3 Nemesis, lançado em 1999 para o PlayStation, na verdade, ele foi uma alternativa da Capcom para suprir a ausência do verdadeiro Resident Evil 3, que seria o Code Verônica. É porque o Code Verônica, ele atrasou essa coisa linda, charmosa, maravilhosa. Imagine se Resident Evil... E olha... Se Resident Evil virasse uma mulher, quem vocês imaginariam? E olha, Rodrigo, que o Resident Evil Code Verônica, hoje em dia tem muito hater que fala que o jogo não é bom, hein? Olha aí, já vi muita gente falar que não é bom, cara. Mas por que não é bom? Vai saber, cara, é doideira. Mas tem que ver quais são os argumentos. Tem que ver qual o tipo de droga que essa pessoa usa, né? Pois é. Tá. Então vamos lá. Aí você tem o 3 Nemesis, que é um jogo curto demais. Aliás, o único Resident Evil que eu zerei da minha vida da trilogia, não da trilogia do PlayStation, contando o Code Verônica, foi o único jogo que eu zerei sem detonar na minha mão. Porque eu zerei o detonado no 1, no 2, no Code Verônica. O 3 Nemesis eu zerei sem detonar. Eu falei, poxa, esse jogo é muito fácil. É um jogo curto. Esse jogo fácil poderia ser uma DLC do 2. Na época eu falei isso. Eu pensei nisso quando eu tava jogando o 3. Na verdade, na época a gente falava expansão, né? Que na época era normal falar expansão. Aí o que acontece? Aí os caras lançam o 3 Remake, a Capcom faz exatamente aquilo que ela fez em 1999. Exatamente a mesma coisa, gente. Exatamente. O jogo tem alguns tipos de problemas. Tecnicamente falando, não tem problema. Tecnicamente falando, a jogabilidade é muito boa. Sim, o gráfico é sensacional. O cenário é sensacional. O jogo caga no jogo. No jogo original, ele caga bonito. Então, o Nemesis, a partir de um determinado momento, que ele vira lá um cachorro, já acho que erraram. Rodrigo, eles botam o laboratório errado. Ei, por que não colocou a parte do cemitério? Por que não colocou retirar a parte da burrice, cara? Mas isso que eu ia falar agora. A torre do relógio tiraram, erraram. O cemitério tiraram, erraram. O parque tiraram, erraram. Então, muitas coisas que realmente tiraram dos cenários do... Aí ampliaram demais ampliaram demais o hospital, a parte do hospital, aí chega naquela parte lá, viram o Spec Ops The Line, pô. Você tem que atirar em todo um monte de zumbi. Ah, nada a ver. Pô, aquilo lá tem nada a ver, mano. Pelo amor de Deus, mano. Então, mas aí que tá. O jogo não é também toda aquela aberração toda que muita gente... Não, ele é horrível, não. Horrível ele não é, mas ele fica quen como um remake, como a gente disse. Sim! Exatamente, porque a gente esperava algo que fosse a reimaginação dos cenários do original. O nintendista de Wii U tá falando de você aí, ô Rodrigo. Aí, eu conheço ele, alô, Han. Ele acompanha lá o Sega Saturn Mania BR. O pessoal sabe o quão eu sou apaixonado pelo Sega Saturn. O Sérgio que falou que o Sega Saturn é um console horroroso, que não... Ele tá tirando onda com você, pô. Isso é doido. A cara dele... Rapidinho, completando aqui o raciocínio sobre o 3.
Eu tenho vontade de jogar ele de novo no Xbox Series S. Mas eu vou chegar, esperar chegar em promoção, porque como eu tinha comprado o 3 no PlayStation 4, eu vou esperar baixar bem o preço, quem sabe numa Black Friday esse ano. Vai me desculpar, mas é o remake que eu tenho menos vontade de jogar. Se o cara pode falar, se joga aí ou não, não. Eu vou fazer uma live lá no meu canal, Máscara Nerd do 3, jogando direto do Series S. Deixa eu fazer outra coisa. Agora é o Vini. Resident Evil, já que o aí, jogo ó, é curto. O Oráculo Nerd falou que o remake do 3 nem de graça ele quer, mano. Pô, cara, eu ia mandar essa cópia pra você, cara, que pena. Então, falando em Resident Evil 3, eu gostei do que o Rodrigo fez. Já que o jogo é curto, vamos falar dos dois ao mesmo tempo? Bora falar dos dois ao mesmo tempo. Boa sacada. Cara, mais uma vez, isso aqui é uma reimaginação que poderia ter sido muito melhor. Tá? A Capcom, eu acho que ela foi meio sagaz quando quis entregar algo rápido e cobrou preço muito cheio em cima de algo que entregou muito rápido, que se tivesse algo a mais, seria melhor, tá? Mas o que eu gosto muito de Resident Evil 3 Remake é o fator replay. Ele é um jogo muito gostoso de jogar e zerar e rezerar. Não, chegou mágica. Cara, eu joguei esse jogo, teve um dia que eu zerei duas vezes seguida, fazendo speedrun. Ele é muito gostoso de jogar, muito gostoso de jogar. Porém, tem algumas coisas aqui que eu não achei que... Cara, Nemesis. O que mata Nemesis nesse jogo? Não é nem o fato de ele virar um cachorrão, a forma é zoada, mas a boss battle é muito divertida, né, ele nessa forma. Mas o que mata é o seguinte, eles colocam uma cutscene todas as vezes que o Nemesis aparece. Todas. Você não tem efeito surpresa, pô. Abriu o Cinematic e você sabe, vai aparecer o Nemesis. Abriu o Cinematic, vai aparecer o Nemesis. Ele nunca chega do nada. Nunca. Nemesis bota o laser da bazuca na cara da Jill, depois é claro. Na hora que ele tá na peste do cenário... Ele vai ter o laser dele. Ele sempre é anunciado de alguma forma. Não é o anúncio. Ainda bem que o Nemesis não. Rapidinho. Ainda bem que o Nemesis não lutou boxe com a Jill, que nem ele fez com a Alice no filme. Nossa, mano. Nem fala isso, não, pelo amor de Deus. E assim. O cara vai falar: ah, mas o Mr. X é anunciado. Os passinhos dele. Pô, os passinhos do Mr. X faz seu cu trancar. Nemesis, quando faz todos os efeitos sonoros dele lá, cara. Nada. Não é nada. E aí eu falo, mas querendo ou não, eles encurtaram o mapa do jogo, a sua forma de navegar no jogo. Mas Vini, os foram tirados. Mas Vini, em 1999, quando você ouvia Stores, mano. Eu vou chegar lá. O jogo se perdeu, cara. Esse jogo, por isso que eu falo que o remake se perdeu, cara. É louco, apesar, cara, de eles tirarem muitas coisas a nível de mapa e de lugares que você visita, o jogo flui bem. É um jogo legal pra se jogar, um jogo divertido. Joga em Resident Evil 3 Remake. Resident Evil 3 clássico, uma coisa que eu gostei muito nele, duas coisas. O Dodge, achei maravilhoso a esquiva. Eu sempre senti falta de esquiva, eu sempre falei, pô, se tivesse um jeito... Aquela esquiva sai quando quer, né? Você sabe. Não. Ela tem um Você tem um tempo certo pra fazer. Você não sabe jogar, sim, você não conversa. Você é ruim. Não sei jogar, zerei com 58 minutos e não sei jogar. Porra. Sabe, irmão. Não sabe. Deu uma carteirada. 58 minutos com o Granada Launcher. Oh, Game Shark na tora. Moral, e assim, uma das coisas que eu mais gostei nele foi o efeito de escolha, aquela pausa, sim, dramática que não existe no remake. Cara, uma coisa que eu senti falta no remake é o seguinte: esse plot mais aberto, você conseguia brincar um pouquinho com o plot. Eu acho que Vini, eles estragaram até o chupa-sangue lá, cara, nesse remake, cara. Não vou dizer que estragaram. A reimaginação foi dessa forma. Não ficou bom, cara. Não ficou, cara, bom. Isso, tem que abrir seu coração, zerar. Se ele começa, ele não para, bicho. Esse jogo não dá, mano. Ó, canalize seus chakras em algo positivo e espera.
E assim, o lado da escolha é legal, porque assim, Nikolai é um vagabundo aqui. É um imundo. Mas no, dependendo das escolhas que você faz no remake, tem uma até que parece que ele não morre. Então eu acho isso legal. Eu acho isso bacana a forma como a história é contada. É, você deixa ele fugir no helicóptero, né? Porque assim, você via, que a gente comentou já duas vezes. No 1, a gente tem uma mudança de plot quando a gente escolhe os personagens que a gente vai jogar. O 2, a gente tem a mudança de plot quando a gente escolhe a sequência dos discos. E a Capcom, ela continuou mantendo nessa estrutura de narrativa. Como nós vamos fazer o plot mudar? Com um sisteminha de escolha. Eu achei maravilhoso. É, o Nemesis, cara, como é tenso. As transformações tenso. Do Nemesis no original é muito massa, tenso, cara. Tenso. Ele aparece, a tensão aparece junto. E é um jogo assim... Tanque, câmera fixa, você não vê. Ô, Billy, você lembra ali quando você faz uma escolha ali na parada elétrica e ele aparece lá em cima do prédio tacando miciada, meu irmão, no meio de sua cabeça. Ele pula em cima de você ainda, cara. Rapaz, aquela parte. Um momento também bastante assim, você dá uma tremida na hora, porque você joga, é quando você vai na delegacia com a Jill. Nossa! E você acabou de descer a escada assim, ele quebra a escada. Nossa! Aquele meme, não tem aquele meme? O bicho tá vindo, moleque, o bicho tá vindo. Só corrigir uma falha nossa. Esquecemos do Lee, que é na sala do espelho, tá? Todo mundo já morreu ali. Do coração. Também. E assim, assim como o Rodrigo falou, ele é mais curto também. É um jogo que ficou. A quem do Resident Evil 2, né, cara? Assim como o 3 reimaginado ficou aqui no Resident Evil 2. Porque os dois têm a mesmo sentimento. Parece que foi feito mais corrido. Parece que foi entregue. Faltou, né? Faltou coisa. Eu acho assim. Faltou coisa. Faltou alma. Eu acho assim que pelo tempo que os caras tiveram, que foi um ano de produção, de 98 para 99, e o jogo saiu. Rapaz, o jogo ainda foi muito bom, porque... Não, o jogo é bom. Não tô falando que é ruim. O jogo é bom. Agora... Agora, mecânicas novas... Ele fica a Quen, em questão do 2, ser muito mais grandioso que ele, né, cara? Sim. Assim como foi nos remakes. E assim, tanto que o jogo é curto e dá pra você zerar relativamente rápido, que os caras meteram, tipo, 8 epílogos pra tu fazer os 8... Zerar 8 vezes. E tu consegue isso tranquilo. E o jogo também, assim como o remake, é super divertido jogar. E tem o extra mais foda dos... Que é o The Mercenaries, cara. Nossa, mano. Sim, é a primeira vez que quantas vezes eu joguei The Mercenaries, cara? Muito... Nossa, bicho. Pra tristeza do nosso amigo Sérgio aí, ó. Ô, Rodrigo, Operação Mad Jacker. É, rapaz. O Mickey Ryle veio de bicho com a 12 bazuca, meu irmão. Não, é bom. Mencionar no 3 original do 3 do PlayStation é bom. Jogar com os três personagens é muito bom. Mais difícil que o outro, né? O Mickey Ryle, então... O remake eu acho que nem tem, né? Nem tem de Mercenários, né? Tem uns negócios da hora. Tem o Tofu, tem da hora. Você abre Tofu, tipo... Você abre uns 8 Tofu, é muito da hora. E cada Tofu tem uma habilidade. É muito bom. Os extras desse jogo também são excelentes. Esse Resident Evil 3, quando ele saiu, ele veio com uma... Assim, antes dele ser lançado, veio com um trailerzinho daquele Resident Evil Online. Qual é o nome dele? Resident Evil... Todo mundo já esqueceu. Outbreak. É muito Outbreak. Bom, tá? Eu não esqueci, não. Outbreak, não. Outbreak é Play 2. É um Reverse. Que... Online? Qual o nome aí, Rodrigo? É o Reverse, né? É um que a galera se juntar, não sei o quê. Isso, é tipo, eles iam fazer tipo um... MMO? Um Counter-Strike jogando. Eu sei que flopou pra caramba esse daí, cara. Flopou de uma maneira inacreditável, porque, nossa... Quando eu vi os trailers de Resident Evil 3, esse não, remake... Não, Reverse não, é outro. É outro. Eu não lembro, vou nem lembrar o nome dele agora. Eu vou lembrar, porque eu vou estar procurando ele. Procura ele aí. Eu lembro de quando eu joguei Resident Evil 3 pela primeira vez no PlayStation 1, ele tinha... eu joguei o Biohazard. O nome dele não é Resident Evil 3 Nemesis. É Resident Evil Biohazard 3 Last Escape. The Last. Last Escape. Last Escape? E aí, cara,
Quando depois que eu soube da história, anos depois, de que o verdadeiro Resident Evil 3 é Resident Evil Code Verônica, que é aí que você descobre que Resident Evil Last Escape, ele é curto porque ele não era para ser um jogo numerado. Sim. Achei. Resident Evil Resistance. Resistência, isso daí. Nossa, eu vi isso aí, não, achei gente. Bom não, cara, não achei isso bom. Não, horrível, horrível. E aí o jogo, ele é curto. Ah, é verdade, aqui, meu Deus aqui, do céu, cara. É isso aí, ó. Tem o que eu joguei. Eu nem joguei essa bosta, eu tenho aqui. Cara, um dos piores extras que saiu nesse Remenas. Continua, Fé. Vamos lá. E aí, esse Resident Evil Remake, ele seguiu pela mesma linha. Ele é curto. E uma coisa que eu senti falta dele, embora o antigo não tenha muito também, mas tem mais do que o remake dele, são os quebra-cabeças. E cara, ele é um jogo totalmente linear. O remake você do 3 não tem quebra-cabeça, velho. É só dar pra frente e tirar, pô. É, você vai pegar um item aqui que você vai usar naquela porta ali e acabou. Não tem zero quebra-cabeça. Isso eu achei bem caidinho. O quebra-cabeça do remake... Tipo assim, não é quebra-cabeça, é bem dedutível, mas eu achei legalzinho. Não sei. Ah, não, Vini, aquilo não é quebra-cabeça. Você tem a proposta de um jogo pra ser rápido, pra ser fluido, pra ser frenético, tu vai meter aquele quebra-cabeça lá da porra lá que você tem que controlar os valores lá no negócio elétrico lá, que é horrível de fazer? Claro que não, pô. Aquilo é coleza, pô. Vamos lá. Embora ele tenha, no 3 tem, no remake tem um negócio de equilíbrio aí, de coisa que tá bem. Mas não é assim, chato. Eu senti um jogo muito curto, muito paradinho. Mas assim, tem explicação pra isso, você sabe, né, Sérgio? Tem. E outra coisa que eu joguei naquele... Não sei se vocês pegaram a versão demo que a Capcom lançou um pouco antes do jogo ser lançado e tinha 5 minutos de gameplay. Não cheguei a jogar a demo do R3, não. Eu joguei essa demo. Cara, eu tinha subido uma escadinha, tem uma escadinha logo ali na onde tem os carros pegando fogo ali, que o Nemesis joga a bazuca nela naquela parte ali. Eu subi aquela escadinha, eu dei de cara com o Nemesis naquele demo. Que, cara, ele veio do nada. Eu tava andando, de repente ele apareceu correndo assim, eu me caguei todo. E voltei, e beleza. Aí ele sumiu. Quando eu desci a escada, do nada, ele pareceu o Homem-Aranha. Ele desceu assim... caramba, que é isso? Eu achei, assim, saí correndo de novo. E nisso que eu saí um pouco do cenário, ele pegou, jogou a teia dele pra cima e sumiu. Pô, no horizonte. No remake tem isso muito, muito. Eu jurava que isso era um defeito da demo. Eu falei, nossa, essa cara, demo, o zoadaço. Remake, o jogo tem isso, de verdade. Então, o remake, rapaz, o Nemesis virou Homem-Aranha. Virou Homem-Aranha, ele some, ele sobe assim... Vai embora, cara, tchau. Quando eu vi isso, eu falei, bicho, é ridículo. Caramba, assim, cara, ridículo. Véio. Tem um momento muito legal, quando você... Já viu aquela lojinha de brinquedo, logo no início? Você pega uma chave, abre o cadeado. Abre o cadeadão, grandão. Muito legal, quando você entra ali e o Nemesis está lá fora. Ele fica paradão, assim, só te olhando lá de fora. Sim. Isso eu achei legal. Isso eu achei bem, bem, bem bacana. Só pra avisar pra vocês, o jogo... meu lanche já vai chegar daqui a meia hora, tá? Se eu sair aqui... Ah, vamos acelerar. O Resident Evil 3... Não, eu não falo muito mais, não. Gente, vocês já falaram tudo. Vocês já falaram tudo aí. José Palestrinho. Ele é um jogo... ele é um jogo bem bacana, reserva, divertido de jogar. Logo. Mas ele, com certeza, é bem inferior ao primeiro. E não gostei mesmo também desse negócio de cachorro, achei bem zoado, poderia não ter sido bem... O pior, você falou que era fofinho, que você tinha gostado, pior de tudo, de opinião. O pior de... Não, é legal, o jogo é legal. Pensei que tava falando... Rodrigo, mas não é aquela coisa, sabe? Ô, Rodrigo, sei lá, o pior de tudo, sabe o que é? É a Jill pegar uma arma que nem o Chris aguentaria, levantar ele e dar um tiro no Nemesis. Caramba, lembrei de uma coisa. Cara, oxi, não subestime o poder da Jill, não, cara. Lembrei de Deus, cara. É o poder do Bill, só se for, cara. Falando de Jill aí, eu lembrei de duas coisas. Uma, o visual dela melhorou bastante. Ela gostei tá linda, muito do visual dela. Não gostei, não. Muito remake. Feminista. Muito feminista. Isso não. O outro era viajado. E outra. Chegou a primeira vez. José gosta de Maria Tetuda. A outra.
A outra coisa que eu gostei bastante, que eu gostei, eu joguei esse 3 pela primeira vez, igual eu joguei o Resident Evil 2, no modo Extreme Hard. Só que o que aconteceu? Quando eu cheguei nessa parte que você tá falando aí, que a Jill tem que pegar aquela arma... E o Zé é hardcore, eu... Cara, a hora dessa com essa mentirada. Ô, Neilson, eu devo ter morrido 50 vezes. Eu desisti. Pô, você botou no hard, pô! Não, fazer o quê? eu desisti. Eu tive que rejogar o jogo do zero de novo, no modo normal, modo easy. Mas peraí, não tinha zerar. Como abaixar a dificuldade no meio do jogo? Não, depois não, que não. Tá salvo, já era. Já era. Tem que contar do zero. Alguns jogos não tem como fazer isso, não. É, Rodrigo, morri 50 vezes, bicho, ou mais. Eu desisti. Não, mas olha só, no 2 remake tem uma parada dessa que você estiver morrendo pelo chat 300 vezes, aí tá lá, continua. Ele abaixa o nível, né? Eu tô não, ligado. Mas no S3 não. Não. E, assim, depois eu parei pra assistir um vídeo no YouTube. Olha lá o que o Guilherme escreveu lá no... Não dá pra ler, não. Deixa eu ver aqui. Não tô conseguindo ver. É, eu também não tô conseguindo ver, não. Eu tô vendo, certinho. Tá escrito a mentira do Sérgio. Ué, eu vou mentir. Foi um fracasso, pô. Aconteceu fazer o quê? Não, o remake, todo mundo não teve uma pessoa e que depois, ô Nilson, eu tava vendo, eu pensei, cara, pra mim passar dele do jeito que tá no Extreme Hard ali, só se eu tiver teclado e mouse. Porque você tem que ter uma pontaria muito rápida, que o controle não dá, eu não consigo. Deixa eu falar, você chega. Ah, vai embora. Senão, se a gente nem termina, o cara vai embora lá, o Rodrigo vai embora. Deixa eu botar aqui. O Rodrigo vai embora e a gente nem falou nada. Fala de paz, Verônica aí, vambora. Estou esperando a janta aqui, acho que vai chegar daqui a meia hora. A minha opinião é o seguinte, cara, o R3 original é um ótimo jogo, excelente, mas é aquilo, né? A Sony tinha um contrato de exclusividade com a Capcom e ela burra esqueceu disso. Não sei como que esquece um contrato de exclusividade. Aí ela, é mesmo, a gente tem que fazer um jogo ainda numerado para vocês. Aí o que fizeram? Tiraram o número 3 do Código Verônica e botaram nesse jogo que eles estavam fazendo. Simples assim. Na correria, foram lá, fizeram Resident Evil 3 Nemesis e botaram lá. Apesar de ser um excelente jogo, ele parece uma expansão. Não tem contrato de exclusividade, não. Tinha. Não. Tinha contrato de exclusividade. Não é que o 2 do Dreamcast foi lançado para o Dreamcast e tinha planos para lançar o 2 para o Sega Saturn. E aí, com o Sega Saturn sendo morto. Não é de exclusividade. Ô, Neilson, acho que você está confundindo uma coisa. Não é exclusividade, não. Peraí. Está confundindo. Ele sempre fala only for PlayStation. Só que, é tipo propaganda, não era o contrato. Sim. Era o contrato de fazer 3 jogos canônicos pro PlayStation, no caso. O contrato era. Ah, tá. Você tá falando o contrato fixo e 3 jogos. Ah, bom. Aí outra coisa. Isso, não era exclusivo, não. É, porque, dependendo da Capcom, se o Sega Saturn tivesse sobrevivido nos Estados Unidos, no mundo todo, que no Japão ia foi mais. Até o ano 2000. Ia chegar o 2 pro Sega Saturn e o 3 pro Sega Saturn. A não ser que a Sony chegasse e falasse pra Capcom, Capcom, eu vou oferecer pra você... um caminhão de dinheiro para que Resident Evil seja exclusivo para o PlayStation, tá bom? Isso que a Sony fez na época com o Tomb Raider, para quem não sabe. Ela comprou tudo, né, cara? Tudo. A Sony foi FDP na época. Ela chegou lá, ó, ferrou todo mundo. Filho. A SEGA não foi esperta. Não foi nada esperta. Não é que ela não foi esperta, ela não tinha o dinheiro, né, cara? Não tinha esse dinheiro todo. A SEGA não foi sagaz. Não foi sagaz. E outra coisa. Sérgio no mundo é um poeta. Mas, cara, vamos então. Como eu já falei aqui, a gente já falou bastante do R3 aí. Vamos pro Código Verônica pra pincelar e falar um pouquinho do zero também. Bora aí. Foi o último, o primeiro a falar aquela hora foi o Rodrigo. Agora é o Vini. Vini, e aí, Vini? O que você acha do Resident Evil Code Verônica, que é o verdadeiro Resident Evil 3? A história continua da história do Resident Evil 2, para quem não sabe, né? Que a Claire foi presa e vai parar na ilha lá. E tem uma das melhores intros e um dos melhores finais de todos os Resident Evil, né, cara? Essa imagem que vocês estão vendo diz muita coisa. Nós temos aqui o Code Verônica, que nós primeira temos versão.
A primeira versão que a gente tem aqui, sim, nosso amigo. E a versão, a versão completa, né? Versão Leonardo DiCaprio. Versão completa. Versão. Tiveram que tirar o Leonardo DiCaprio. É Kaizaiban, né? O nome, Kaizaiban, não é? Por direitos autorais. É isso, e você mesmo, tá puro. O quê? Complete. Complete Edition, mas em japonês é escrito Kaizaiban, não é? Mais ou menos. Se eu tivesse ganho 1,5 milhão do BBB, eu ia comprar Skull, todos os jogos do Resident Evil originais do Vini aí por R$10 mil. Opa, mano. Tipo assim, não é minha franquia favorita, mas é uma das. E, prossiga, meu cara. Não, que pode jogo bom. Que jogo gostoso. Que é o que o Neus já começou falando a verdade. Aquela intro é maravilhosa. Helicóptero atirando, pautorando. E a dificuldade de capturar a Claire em 3 meses, ela virou uma ninja. É 3 meses. Né? Ué, a Jill também 3 meses, ela virou ninja. Lembra não, pô? Da mansão do 1 e do Resident Evil 3 é a mesma coisa, pô. Se passa. Cara, pra gente que jogou na época, é muito impactante você sair dos cenários ali com as imagens estáticas, né? E partir para um cenário totalmente em 3D. E apesar de ter câmeras semi-fixas, né? Que tem alguns momentos que a câmera te acompanha. Segue, ali, né? Segue. Cara. E que história, mano. Pra mim, é o melhor Resident Evil em vários aspectos, em especial, cara. Eles têm que fazer um filme de Resident Evil Code Verônica, cara. O roteiro desse... Não, faz no filme tempo. Não. Vamos estragar. Faz filme não. Não, eu falo assim. Assim, quando eu falo fazer filme, é pegar esse roteiro, o roteiro tá pronto. Ah, tá. Entendi. O roteiro é maravilhoso. O plot em cima dos irmãos Ashford, que passa daquela paranoia do Alfred, o renascer ali da Alexa, o que eles fizeram com o pai deles... Cara, você sabe quem foi inspirado, o Alfred, né? Agora me fala uma coisa, Vini. Num filme famoso aí de Hollywood. Agora me fala uma coisa, eu já vi muito. Peraí, Neil. Psicose, gente. Vocês assistiram Psicose? É verdade. Recompensa. A própria Capcom falou que o Alfred ele foi totalmente inspirado no serial killer de Psicose. Verdade. Faz sentido. Mano, quando você chega na casa deles, é tipo as bonecas com as asas de achicorro. Nossa, aquilo ali é fenomenal, cara. É como é que é o nome? Da Butterfly? Não, esqueci o nome. Pô, eu lembro Libélula. Um Resident Evil exclusivo para um console da SEGA era gostoso demais, cara. Meu Deus do céu. O sonista se rasgava, cara. Nossa senhora, mano. O Neil, ele gosta de console wars, não tem jeito. Mas assim, cara, dá para eu falar muito tempo. Cara, ele é conhecido o Resident Evil mais difícil. Não, mas... O Rodrigo tá quase saindo. Mas assim... Não, gente, eu só tô esperando. Quando chegar e bater a campanha, eu vou avisar aqui, ó. Chegou, mas já é rapidinho. Não, mas tá assim, terminando já. É, eu vou ser breve aqui. Infelizmente, eu vou ser breve com esse jogo maravilhoso. E assim, a galera fala que é muito jogo mais difícil. Pô, você zerou em tantas horas? Você zerou tantas vezes? Como você consegue? A campanha dele é uma das maiores, né? É muito longa. E assim, dois dias, claro. Clássico, de longe é mais longa. E assim, cara, a única dificuldade que eu vi no começo é que pra você chegar no primeiro baú é um caminho muito longo. Longo. Primeiro baú. Mas o jogo era tão exuberante, o jogo era tão foda que, tipo, eu não via dificuldade. Às vezes eu morria, tá, morri, vou voltar de novo. E simplesmente eu me apaixonei. E foi o primeiro Resident que tinha retry, né? Você continuava de onde você morria. Cara, mas só que isso tinha um custo, né? Isso tinha um custo lá no final, né? Pra quem não sabe. Personagens carismáticos, teve drama, medo. Putz, cara, mecânicas novas. Vini, você chorou quando o garoto morreu? Chorei, que eu sou um chorão safado. Pô, a música, hein? Aquela música da Alexa. Rapaz, você tá louco. Essa música da Alexa me lembra, sabe o quê? O primeiro Resident Evil Code Verônica piratinha que eu peguei, quando o Chris chegava e dava uma olhada naquele vídeo dela ali acariciando o corpo do irmão, aí toca a musiquinha, né? Aí quando ele chega assim, Alexa, não sei, ele fala agora lá, pum,
Aí o CD travava ali, não passava daquela parte ali. Ixi. Aí eu tive que ir na locadora, alugar o CD original, avançar essa parte, salvar o jogo um pouquinho depois dessa cena, aí pronto, aí consegui concluir o jogo. Mas de acordo com o Vini, ó... Terminou, Vini? Terminei ainda. É, as duas versões, ainda pro Dreamcast. É, joguem a versão Vanilla. Completa saiu, né, pro Play 2, né? A versão completa, que é o Code Veronica X, né, no Ocidente, tem o melhor final de um jogo Resident Evil. Tem cenas a mais também, né? Apesar de essa versão não ter o final perfeito do Complete... Sim. Vale a pena jogar também. Nós temos Leonardo DiCaprio aqui interpretando o nosso amigo. Depois eles mudaram o cabelo do Steve. Steve. Eu não gosto desse personagem. Pô, Steve, não. Ele é. Ele é meio caidinho mesmo. Ele parece fodão, mas não era, cara. É. Não fede, não cheira. O cara tinha 16 anos, mano. Peraí, mano. O cara tinha 16 anos. Ele era um cavaleiro de bronze, não sabe? Era um cavaleiro de bronze. Enfim. É 16 anos, pô. Joguem, que é o melhor Resident Evil de todos. É, mas a parte dele, do pai dele, é tenso. Pesada, imagine. Pesadíssimo. Fale aí. Suas experiências. Ah, só pra terminar, a única coisa que eu não gosto nesse jogo, que eu não entendi porque a Capcom fez isso. O jogo, ele era... Pela primeira vez, a gente tinha modelos realistas. A Capcom, 3D, o jogo, né? Não incluía cabeças. Você vê que nenhuma cabeça... Paia. Foi aí paia mesmo. Tu chega no Resident Evil 4, o zumbi arranca a cabeça do Leon na serra elétrica. É, você dá um tiro de 12 no zumbi e não arranca a cabeça. Ah, não, achei paia pra caramba isso aí. Assim, pra falar que tem defeito, é esse. É só Consigo. Isso, é. Realmente, é só isso. Sérgio? Oi. Ah, tudo que o Vini falou, concordo. Esse jogo, ele trouxe esse lance da visão, de perspectiva, né, diferente do Resident Evil clássico que nós tínhamos, que era sempre aquela câmera fixa. E o jogo, ele é bem grandioso, cara. Ele é bem grandioso. Ele só tem uma pontinha, uma coisinha que eu achei problemático no Resident Evil 0, que ele parece que ele começou a debandar um pouquinho para pro lado de uma coisa meio... Não seria... Não é místico, mas uma coisa meio japonês demais... Não sei, eu achei aquele personagem... O Wesker? Que você nem tem, não. Entendendo. É, o Wesker, superpoderes, sabe? Ele, não, ele flash... Não tinha, ele corria, ele tinha uma super velocidade, mas não era igual do Resident 5, por exemplo, que o cara desvia de bala, pô, parece Matrix. Aquilo no Código Verônica... mostra do exatamente do que o Spencer queria que a humanidade... No Código Verônica, fosse... ele só tem super força e super velocidade, mas ele não corre tanto daquele jeito. Aquele vulto que fica nele não é super velocidade. Super velocidade. Mas só que se ele fosse super forte, aquela bica que ele dá na cara de Claire tinha estourado a cabeça dela. Eu acho que ele não usou toda a força com a mulher, né, povo? Mas então, e esse jogo, ele tava numa fase da Capcom, como diz o Vini, Leonardo DiCaprio, Hollywood demais. Teve aquela cena do Steve, quando o Steve pula do vidro. No vidro e sai atirando. E a câmera dá um 360 muito Matrix. Muito massa aquela purica. Cena. É legal. Assim, era uma coisa danada. O Wesker... pisando na parede, andando na parede para dar um soco na Alexa. Eu achava aquilo, nossa, cara, que coisa legal. Mas o jogo é bacana, o jogo é bacana. Code Veronica, para mim, é um dos melhores Resident Evil lançados, entendeu? Adoraria ver o remake dele. Existem fãs que estão fazendo aí. Eu queria um Reimagine também. Não, por favor, não faz isso não. É, eu não sei, eu acho que o reimaginar, desde que eles consertassem... Faz isso não, né, Rodrigo? Eu acho até que é mais útil ter o remake do Code Verônica do que o remake do 4. Sim. Não, o remake do 4, eles vão estragar o jogo bonito, hein, cara? Meu Deus do céu. É, o remake do 4 eu não apoio não, mas do Code Verônica, com certeza.
É um jogo que vale a pena ter um remake. Porque o 4 foi lançado, relançado, relançado para 300 mil plataformas. Para que vai ter um remake do 4, gente? Então, Rodrigo, o 4, ele tem uma mecânica até próxima desse Resident Evil remake. Sim. Entendeu? Não é perfeita, porque quem joga o Resident Evil 2 e o 3 e vai jogar o 4 se espanta. Fica meio, nossa, tão travado. Sim, também o cara tem que saber, pô, ele é filho da sua época. Ele 2005. Ainda tá próximo. Jogo eu acho 2005. Que não compensaria ter um remake do 4. Eu acho, concordam comigo, que esse jogo, ele não abre a nova geração de Resident Evil, porque assim, ele é meio híbrido, ele tem ainda umas coisas de tanque, umas coisas travadas que foram colocadas. Eu acho, a ambientação, Vini, é muito diferente. Muito diferente, cara. Ele chegou, ele dividiu a série. Foi o Resident que dividiu a série. Foi, ó, isso aí, a partir daqui é outra coisa, entendeu? Não sei, dividiu. Sim. Ou seja, quando o 7 foi lançado, o 7 sofreu exatamente da a mesma coisa. O 4 sofreu exatamente a mesma coisa. Eu não sei, quando eu jogo Resident Evil 4, eu me sinto jogando um Resident antigo. Assim como quando eu jogo Metroid Prime, eu me sinto jogando um Metroid 2D. Eu acho que, assim, foi uma transição que ele... Se você olhar a imagem, tu acha que é totalmente diferente. Na hora que você tá no controle, tu sente uma similaridade. Ô, Sérgio, você terminou? Terminei. É o Code Verônica, porque vocês já falaram tudo aí. É isso aí mesmo. Agora, fala aí, ô Rodrigo. Ah, o Code Verônica eu vi numa revista de videogame, acho que foi a Super Game Power aqui pro Dreamcast, cara. E eles elogiaram. Digno de Oscar, filme de Oscar, porque realmente a imagem do jogo tava naquela época, nossa senhora, eu doido para jogar. A primeira vez que eu joguei esse jogo foi meu amigo, que eu conheço desde 1993, que tinha o Dreamcast, e ele falou que tinha o Resident Evil. Eu falei, meu filho, eu vou querer ver esse jogo, eu vou querer ver esse Code Verônica. Eu vi pela primeira vez, eu babei no jogo, cara. Mas para jogar para valer mesmo, como eu não consegui ter um Dreamcast na época, eu jogava... eu não tinha PlayStation 3, Xbox, enfim, jogava tudo no computador. E novamente, para a alegria do nosso amigo Sérgio, que vai soltar fogos pela segunda vez na sua casa, eu consegui zerar o jogo no emulador de Dreamcast. Você jogou aquele no... Qual é o emulador antigo, rapaz, que o Sérgio? Eu lembrava que eu jogava. Eu não entendo como aquele... é que o Rodrigo tem tanto ódio no coração sobre o emulador. Ele jogou tanto no emulador, que fez alegria para da vida dele. Ô, Rodrigo, emulador é vida, No emulador, você ia ter esse disco tão lindo. No emulador, tu ia ter esse disco tão lindo. Rapaz, eu consegui um disco desse trocando num pirata, você acredita? É mesmo? O cara chegou na locadora com esse disco aí do Biohazard japonês aí com as Verônica. Meu Dreamcast não funciona esse jogo, não. Aí eu falei, rapaz, eu tenho um CDzinho lá, pirata. Você quer? Porque o pirata que já tinha boot automático, né? Porque o Dreamcast tinha aquele boot. Self-boot. Era self-boot. Aí trocou na hora. Quem é que faria isso hoje? Não, ninguém faz essa doideira, não. Mentiroso demais, Deus me livre. Bom, aí, gente... Eu até esqueci o nome. Acho que é o NuDC, o nome do emulador. É isso mesmo, NuDC. É o NuDC, é o mais antigo. Eu usava o Shenkash, só que o Shenkash... O Shenkash dava muito crash. Então, aí eu fui pro NuDC, eu consegui fazer a bodega funcionar, eu fiquei feliz pra caramba, cara. Quando eu finalmente consegui fazer o Code Verônica no NuDC funcionar, eu falei, vou zerar esse jogo, cara. Aí eu consegui zerar e tal... utilizando às vezes o save state, às vezes o memory card, eu utilizava os dois tipos de método de salvamento, do emulador e do save state. Cara, e foi assim, uma experiência sensacional. E aí, quando eu comprei o PlayStation 4, eu resolvi comprar o Code Verônica, que estava numa promoção bem baixinha e tal. Falei, vou comprar para zerar de novo. Até zerei em live lá no meu canal Máscara Nerd, o jogo. Cara, o Code Verônica é um jogo maravilhoso, no top 5 de grandes jogos de Resident Evil, não tenho a menor dúvida. O pela top 5 vai jogar muito embaixo o jogo, hein, cara? Por que jogar muito embaixo? É top 5 de melhores jogos, não piores jogos. Porra. É, você tem que estar no top 1. Não. Eu vou falar meu top 1. Ainda não chegamos lá, ainda não, pô. Mas, pô, deixa o Rodrigo falar. Então, a minha experiência com Code Verônica, ele conseguiu melhorar muitas coisas que já eram boas na época do PlayStation. Chegou no Dreamcast. Caraca, tipo,
Olha o poder do Dreamcast, mano. Os gráficos na época eram muito massa, cara. Olha o poder. Eu vou falar uma coisa aqui, hein? Code Verônica, ele chegou levemente a compartilhar um pouco na locadora com o Resident Evil do GameCube, o remake. Foi. Muita gente gostava, eu também gostava muito do remake, mas tem muita gente que ainda falava que ainda preferia o Code Verônica do que o remake. Era 2 anos depois, né, cara? Não, mas mesmo assim, tem gente que olhava assim e falava assim, ah, mas o Code Verônica é todo em 3D, sabe? É, não era aquela câmera fixa. Mas sim, ele era um jogo, ele teve visão até em primeira pessoa também, nos modos. Não, isso aí era o extra, era o modo extra. Era um extrazinho, lá. É. Mas Code Verônica... A primeira imagem que eu vi de Code Verônica, acho que foi numa revista que tinha aquele Castlevania Resurrection. Nossa. E aí nossa, tinha uma foto de uma aranha pelada do lado da Claire, assim, que eu olhei aquela imagem e falei, nossa, Resident Evil. Aquelas aranhas, caramba. Você viu a aranha pelada? É, eu tava esperando o Vini mandar. E aí, o jogo muito bom, cara. Code Verônica, boas memórias. Não, mas terminou, Rodrigo? Sim, terminou, sim. Rodrigo? Só pra completar aqui, Code Verônica eu zerei. Quantas vezes eu zerei o jogo? Acho que foi ih, rapaz! Foi poucas vezes, poucas vezes. Não, o Resident Evil 2 continua sendo o jogo do Resident Evil que eu mais zerei. A versão. Pô, eu, cara? Eu perdi ele é um contas... jogo bem longo, Rodrigo, cara. Eu perdi as contas. Olha como o jogo é épico. Você já zerou poucas vezes e ele tá tão vivo na sua sim, memória. E eu zerei. É isso eu lembro que eu zerei um monte de vezes e ainda um amigo meu me gravou eu jogando no videocassete, cara. Na época dava pra você fazer aquela gambiarra, né? E você gravava jogando, cara. Na época nem existia YouTube ainda. Aí depois o Wilson vendia a fita das gameplay, né? Não, a gente ficava assistindo, jogando. Mas presta atenção. Continua essa história. Rapidinho. O Resident Evil 3, a gente reclamou de ser um jogo curto. E ele, quando você tá naquele momento em que a Jill olha pro helicóptero e fala assim: Down here! Aí o Nemesis vai lá e solta uma bazuca. Uh-huh. Aí tu pensa assim: caramba, o jogo vai acabar. Aí o jogo continua. É. E logo um pouquinho mais à frente o jogo acabou. Já o Code Verônica, não. Pode ver que ele fica nos momentos ali pra frente, naquela parte do Ártico ali, que tu pensa assim, agora o jogo vai acabar. Agora o jogo vai acabar. E o jogo vai indo. Ele é muito, muito bom. E quando o Chris chega? Quando o Chris chega, nossa, subindo, escalando montanha. E ninguém sabia que ia ser o penúltimo jogo, né? O penúltimo jogo na fórmula antiga, né? E detalhe, galera... quando o Chris ainda era um ser humano ainda, ele era um cara normal, né? Não era um cachaceiro. Você tá falando que o cachaceiro não é gente? O Chris subindo a montanha não. Deixa... Eu tô falando que uma coisa é o Chris, ser humano normal, que sobe escala uma montanha e deixa a mochila cair. E a outra é um cara que tá dando soco numa pedra pra quebrar ela. É bem cachaceiros do chat. O Sérgio falou que vocês não são gente. Mas pra mim, cara, Resident Evil Code Verônica é um dos melhores, cara. Eu fico até em dúvida entre ele e o remake, né, cara? Que vou até jogar ele aqui, né, cara? Tão bom que o jogo é. Inclusive eu já vi vários argumentos. Ah, eu não curto. Os caras que não gostam do jogo. Ah, eu não gosto de Code Verônica, que eu acho muito sem sal, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu falo, beleza, cara, você não curto, não? Fala bem assim, você não curte, não? Aí eu falo, eu dou um argumento assim, olha só o que eu vou falar, hein? Tudo que faz Resident ser Resident Evil, tá lá no Code Verônica. Backtracking, os puzzles, as cutscenes, a história de direto do 2, tudo que faz visão ser... Visão em primeira pessoa. Não, visão em primeira pessoa, não. Tem, no modo extra tem, você joga em primeira pessoa. Ah, não é tão bom, né? É horrível jogar aquele jeito lá. Tem tudo que tem, faz um Resident Evil ser bom. Tem tudo, não, eu tô falando assim, tudo que tem, assim, o que fazia o Resident ser, o backtrack, a câmera fixa, e também, cara, nós já tínhamos visto essa tecnologia da câmera seguir, que tinha no primeiro Dino Crisis, né, cara? Dino Crisis, tinha essa visão, né, que a câmera ia seguindo, e alguns pontos eram fixos, mas a câmera seguia, a câmera tem no Code Verônica, que é massa demais. Tinha mais e elementos, né? 3D no cenário. É, por causa que tem elementos 3D no cenário, cara. E, pra mim, eu recomendo
fortemente. Eu acho que quem não gosta tem que dar uma chance de novo, joga, que é um baita jogo. Ele é muito maior dos Resident Clássico. Ele é o maior porque ele tem dois discos, né, cara? Então, a campanha dele é mais demorada. Pra quem nunca jogou, acho que zera com umas 6, 8 horas, por aí, né, Vini? Né, cara? Sim. Eu acho que eu zerei a primeira em 9 horas. Mas vamos falar aí do último pra terminar a live, que é um Resident que muita gente não gosta, mas eu acho... E é o Resident mais difícil dos antigos, que é o Resident Evil... Zero, é. O Resident Evil Zero é o mais difícil. Zerei sem memory card neles. Eu também zerei sem memory card e por isso é fácil. Não é difícil. Eu vou apagar a verdade aqui, viu? O Sérgio, mano, o Sérgio é doido, mano, na moral. Cara, uma coisa que, vou falar logo aqui, né, uma coisa que eu achei muito massa, que, assim, pouca gente pegou na época... Você joga com os dois personagens ao mesmo tempo e você faz muito puzzles com os dois personagens e não tem baú em lugares diferentes. O baú, cara, eu não me incomodei porque eu jogava os itens no chão, depois eu olhava no mapa onde que o item tava e pegava. Essa mecânica foi muito essa boa. Falta de baú, igual muita gente fala, entendeu? E, cara, essa mecânica dele foi boa. Ele é meio parecido com o primeiro Resident Evil Remake, Resident Evil 1, que é o seguinte: se você sair atirando em tudo que você vê, você fica sem munição, cara. Fica. Você tem que desviar de alguma coisa. Isso é uma coisa que todo Resident Evil tinha que ter, e a limitação de balas. Isso aí, você poder organizar o número de bala que tu vai ter, é a melhor coisa do Resident Evil. Junto com os puzzles. E porque aqui, quando chega o 4 em diante, você, meu amigo, faz um arsenal. Você mata um corvo, sai uma munição de dentro do corvo. As boas battle é muito boa do. Só que é o seguinte: quem vai enfrentar? Pega o Resident Evil 0. Eu te dou uma dica. Nunca enfrente mestres boss com a Rebeca. Você vai morrer com duas pancadas. Só isso. Você vai no mestre com o Billy. Se você ir com a Rebeca, você toma duas pancadas e morre. Eu só vou falar uma coisa desse Resident Evil Zero, pra fechar minha parte aqui. Nós tivemos um gostinho de Resident Evil 2 Remake no Resident Evil Zero. Vocês lembram? Por quê? Vocês não lembram, não? Porque parte parte parece naquela parte lá do daquele negócio descendo lá do 2. Do trem que descendo, tem um elevador. Sim, que o Wesker tá trocando uma ideia com o William Burke lá, não sei, com o doutor lá. Eu acho que era o William Burke. Nilson. Aí, nossa, quando vai ter aquela ceninha ali, nossa, cara, o coração chegou a doer. Eu falei assim, putz, cara. Só falta Resident Evil 2 Remake. Falta isso. Pra quem não sabe, o Resident Evil Remake saiu em 2002, no começo do ano. E no finalzinho do ano, no mesmo ano, 2002, saiu o Zero. Quer dizer, nós tivemos dois jogos estupendos no mesmo ano de Resident Evil, cara. Mais uma coisa. Obrigado, Nintendo, por ter lançado o GameCube a tempo antes de sair Resident Evil Zero para Nintendo 64. Não, cara. Não, tava muito feio aquela versão. Tava amarrado. E outra coisa, Neilson. Não, tava bacana, mas... Uma das features aqui desse jogo, que você não mencionou, que eu acho muito massa, é a transição de troca de personagem. Sim, eu ia falar agora. Eles iam usar isso com... cartucho tem mais velocidade. Então esse ia ser o trunfo de Resident Evil Zero no Nintendo 64. Sim. E, mano, a transição... Nesse disquinho não tem load, porque choras GTA V. Cara, você quer comparar a cidade de GTA V com o cenário de O mais Zero. Maneiro que eu acho no Resident Evil Zero é o seguinte: você tá num lugar com Billy, por exemplo. Aí você tem que ir lá, entrar num outro lugar e subir e mandar uma chave, né? Logo no começo ali, você manda uma chave. A Rebeca tá presa num lugar. Você manda a chave pelo aquele elevadorzinho de cozinha, né? Pro Billy. O Billy pega, manda a chave para ela. Ela abre o lugar lá, cara, e sai, cara. É uma interatividade muito boa. Para quem nunca jogou, apanha muito, Sérgio. Quem nunca jogou Resident Zero já via apanhar e morrer muito. E isso foi uma jogada muito esperta da Capcom.
porque o jogo ele não te explica nada no início, e esse primeiro puzzlezinho, vamos botar assim, de ter que enviar uma coisa pro cara pelo negócio, você já entendeu tudo. Você fala assim, então tá, os caras vão ter que trabalhar. E vocês concordam comigo que a melhor uso de dois personagens simultâneos é nesse jogo? Porque assim, é nesse jogo, cara. É assim, jogo. A partir do 5, entra a questão de usar dois personagens, mas a nível de co-op. Então assim, pra single player não funciona. Cara, a forma como o Billy e a Rebeca interagem ali no single play é muito da hora pra fazer muito quebra-cabeça. Bom, cara. Muito bom. Cara, muito bom. Muito bom. E, ô, Rodrigo, fala aí pra nós aí o que, que você achou do prequel, né? Que, pra quem não sabe, o prequel é contando a história antes de tudo, né? Ele é o Resident Evil 0, é antes do primeiro Resident Evil, né? Você tá querendo dizer que o 0 é antes do 1? Ó... Uma das coisas mais difíceis do Zero são os chefes. Os chefes são muito difíceis. Porque quando eu fui zerar esse jogo, olha no emulador do GameCube... Ih, o Sérgio vai passar mal, porque eu tô toda falando que eu zerei jogos no emulador. O mundo chegou agora. Oh, meu querido Titan Game Studios! Olha só quem tá aí. O imundo do... Rodrigo Hilbert brasileiro. Olha... Deixa eu falar, tipo assim, o Resident Evil 0, cara, pra mim é um dos Resident Evil mais difíceis que eu já joguei. Porque tem inimigos difíceis, eles são muito chatos, cara. Aquele bicho que parece uma gelatina ambulante, cara. Ele é muito. Nossa, muito você tem que tacar molotov nele. Nossa, muito chato. E sem contar também que ele só aparece em lugares estreitos. Pode perceber. Sim. Ele só está em lugares estreitos. E os chefes também, que só estão em lugares estreitos. O Sérgio travou, hein, cara? Quando você sai daquela parte, você está naquela parte do Resident Evil 2, que é do laboratório. Pô, achei mal barato eles terem incluído os cenários do Resident Evil 2 no Zero, cara. Pô, me amarrei naquilo. Aí, engraçado, uma pessoa falou, pô, mas isso foi uma falta de criatividade da Capcom. Aonde foi falta de criatividade da Capcom, não, gente? Não. Ah, foi uma ideia preguiçosa. Aonde foi ideia preguiçosa, gente? É para mostrar que as coisas são conectadas. Sim. Ah, mas não é assim que tinha que fazer, tinha que ser coisas novas. Pô, tem uma porrada de coisas novas no Zero aí, gente. Eles só botaram um cenário do 2 que no Zero. E aí depois você desce mais e mais ali o elevadorzinho, você enfrenta um protótipo, uma versão beta do Tyre, seja lá o que for. E é prototipo, é o Tyre de prototipo. E o espaço é pequeno. Como é que tu vai desviar daquelas porcas? Se você ir ali com a Rebeca, você morre toda hora, meu irmão. Você tem que ir com o Billy. Eu sofri. Não, o Sérgio é difícil com a Rebeca, pô. Eu lembro que eu não sabia a primeira vez. Eu fui com ela, tomei duas pancadas, morri. Falei, caramba! Morri, mano. Não, é complicado. Mas assim, dá pra passar, porque você tem que tentar ser sagaz. Só que os chefões, cara, eles são... extremamente chatos na hora que você vai na hora que ele vai atacar você, porque quando você vai desviar não, e na hora que você vai também para jogar com os dois ao mesmo tempo, o Billy e a Rebeca, o que tu vai fazer? Você vai botar um para atirar, o outro para fugir, um para não sei o quê? Não, você dá ordem com um boneco, você dá ordem com o outro. Você não sabia disso? Não é como você fazer isso? Sim, é isso mesmo. Tá falando das ordens. Mas como é que tu vai, tipo, fazer uma parada perfeita para encarar o chefe, entende? Um tem que fugir, outro tem que atirar, um tem que fazer não sei o que. A máquina joga para você, né? Com outro boneco ela fica atirando, né? A máquina não é muito inteligente, não. Sim, mas ela não te atrapalha, igual no reciclo que fica morrendo pros bonecos, igual a Sheva. A Sheva morre toda hora, cara. Quando a Rebeca morreu quando você tava jogando Zero? É, aí é outra coisa. Pois é. Mas, tipo, é um jogão Zero. É sensacional, é incrível, é maravilhoso. O último Resident Evil da Fórmula, né? O meu lanche acabou de chegar, já eu volto. Valeu. Vai lá. Tocando o barco aí. O Resident Evil Zero, uma parada que eu gostaria que o jogo tivesse, eu não sei se tem, eu acho que não, seria você linkar dois GameCubes, duas TVs, e cada um jogar com um personagem do jogo. Não tem. Não tem, né? Não tem. Isso seria muito bacana, não? Ia matar o efeito dos puzzles, cara. E Sérgio? Não, a pessoa ia trabalhar em... Não, assim, já zeramos o jogo já sabe o jogo de cabeça baixa.
onde a gente tem uma experiência diferente de jogar como se fosse um multiplayer. Eu entendi. Ah, ia ter que mudar as mecânicas. Tinha que mudar a mecânica para fazer isso, cara. É um trabalhão que você conseguiria zerar o jogo muito mais rápido. Assim, por exemplo, assim, eu entendi. Todo mundo tá indo pegar uma coisa, outro tá fazendo outra coisa. Ia ser top se tivesse algo nesse sentido, beleza. Mas é, não poderia ser igual. Se fosse da mesma forma que tinha entregue no jogo single player, não ia ser legal. Eu acho que essa ideia que eu tive aí agora foi o que a Capcom acabou usando naquele Resident Evil do PlayStation 2. Outbreak. Galera, a gente já tá terminando, só vai esperar o Rodrigo voltar aí e falar algumas coisas, mas olha só, uma coisa interessante, ô Vini, eu não sei se você jogou esse modo, eu zerei esse modo, é o modo Lich, cara, que você pega sanguessugas, você tem que pegar 50 sanguessugas com os dois bonecos para abrir tanto arma para o jogo principal, você sabe, né? Armas secretas pro jogo. Cara, esse modo é muito divertido. Pela primeira vez, você tem um lucro, né? Você fazendo extra. É, porque, tipo assim, esse lucro. Não, porque o The Mercenaries também tem isso, lembra? Sim, também tem isso. Então, cara, e você tem que fazer umas estratégias para entrar em alguns lugares, porque se você entrar em qualquer lugar, você morre. Né? E é um extra muito bom esse modo Lich, né, cara? Mas, ô Rodrigo, você quer terminar aí pra gente falar aí? Pra gente... Ele terminou do jeito certo, ó. A Dolly quer falar. Ô, Dolly, fala alguma coisa pra eles lá. Dá um oi pra eles lá, Dolly. Focou fora. Lá, Dolly. Ela não sabe o que é Resident Evil, tadinha. Stars. Mas eu acho que eu vou fantasiar ela de Jill Valentine. O que vocês acham? Será que vai dar certo? Não faz isso não, cara. Ué? Rapaz, vai lá, vai lá. Mas, ó, a gente continua falando do Zero, né? Aham. Uhum. Uhum. Então, terminar a live. O Zero eu zerei para a alegria do Sérgio no emulador do GameCube. Aí eu resolvi jogar de novo. Aí eu resolvi jogar de novo no PlayStation 4. Comprei a preço baratinho. E, claro, zerei de novo. Aliás... Remasterização no quadro, no computador, maravilha, hein? Inclusive, eu tenho aqui o GameCube, o console, que o camarada meu do Minicast, o Junião, ele vendeu para mim. E eu tenho esse jogo que o Vini está apresentando, só que não é original, né? Porque ele vendeu para mim alguns jogos gravados. Mas a capa eu tenho. Eu tenho a capa do Zero, eu tenho a capa do remake do GameCube. Aliás... A capa do Zero, do remake, do GameCube, é uma coisa linda, principalmente... E o jogo? O que você acha do jogo? O jogo é maravilhoso, cara. O jogo é perfeito. O jogo tem uma história sensacional. Mas você concorda que tem muita gente que fala que o Zero é o pior dentro deles? Não. Que pior? Não jogaram seis, né? Não jogaram Operação Raccoon City. Não jogaram o Survivor do PlayStation 1. Não, o cara que fala que Resident Evil 0 é ruim, o cara não jogou o Gun Survival 2. Ô, Nails, pensei numa coisa aqui. A gente vai classificar aqui de top 5? Sim, vamos para agora. Agora, eu vou esperar o Vini voltar, a gente fala... Vini, a gente já tá terminando a live para terminar aí, fala aí seus 5 jogos... Pera aí, deixa ele botar o fone. Não, eu vim trazer só para lembrar, eu também tenho a versão japonesa, mas eu não tenho aquela box bonita. Mas eu amo tanto esse jogo que eu tenho as duas versões. Ei, Vini, deixa eu te falar. Fala aí o top 5 aí desses 6 jogos, né? Eu vou fazer igual a Monique, eu vou começar a comprar jogo original de Resident Evil. Fala aí. Top 3, que é melhor. Top 3 dos 6 jogos, fala aí. 6 jogos? Resident Evil, Code Verônica, First Place. Ah, em primeiro lugar? Isso, os remakes a gente vai tirar, né? Só os antigos, né? Resident Evil, Code Verônica, primeiro lugar. Ah. Resident Evil, Code Verônica, Vanilla, segundo lugar. Resident Evil 2, terceiro lugar. É sério? Vou botar os dois Code Verônica nos dois lugares? Tem os dois? Tá certo. É, o Rodrigo, vai, seu top 3 desses 6 jogos aí que a gente falou. É muito difícil fazer um top 3 de Resident Evil. Agora eu quero ver, irmão. Não foge, não. Mas bom, bora lá. Resident Evil Remake,
tá em terceiro. Resident Evil Code Verônica em segundo. E o Resident Evil 2 de 98, primeiro lugar. Tá boa certo. Escolha. Boa, boa ótima escolha. Escolha. Sérgio? Era minha, meu top 3 era esse daí mesmo. Ah! Aí, ó. Aí, Rodrigo. Sem brincadeira. Tô chipando os dois. Caraca, não, sem brincadeira. Eu não preciso nem repetir. Ô, Vini, daqui a pouco toca Carolus Whispers, cara. Só pode. Não, é isso mesmo. Porque, pô. O meu top 3 é Resident Evil 2 original em terceiro lugar, Code Verônica no segundo e, em primeiro lugar, o remake do primeiro Resident Evil, que é pra mim óbvio. Inverteu na minha lista. E foi inverso. Nossa, que jogão. Não, eu tava nessa desse dilema aí, inverter, porque o Code Verônica, ele é pra ser um primeiro lugar, mas... Ô, Vini, se decide aí, Vini. Joga ele ali no segundo, já tá ok, entendeu? Porque tanto o 2 quanto o remake do 1 são muito bons. Olha lá, você falou que é mentira. E já que você já tá falando, considerações finais, Sérgio. Fala aí. Ah, agradecer aí todo mundo aí que participou, Vini, Rodrigo, Neilson. E é isso aí. Se tiver próximas lives aí, tamo junto. Fala aí, pô, pessoal aí se inscrevendo no seu canal lá, Game Ops. Sim, canal Game Ops. Tá meio parado, né? Com desanimado pra caramba, né? Mas vai voltar com força toda. E até esse final de semana sai o último vídeo de Shenmue The Animation. Crítica. Aí, não só do último episódio, quanto da série. O anime do Shenmue, pode ir lá assistindo lá no canal do Sérgio Anime. Onde Rodrigo Hilbert? Será? Tá muito bom. Será que tem participação especial? Vini, considerações finais. Cara, considerações finais, sempre gosto muito de estar aqui, gosto muito desse papo, gosto muito de rir com vocês, gosto muito de incentivar o Sérgio a brigar com você. E uma presença especial. Que o Rodrigo, que vocês falaram que viria, é o Rodrigo de um canal que eu gosto muito, o canal do Sega Saturn. Rodrigo, eu participo muito pouco de comentários no YouTube, porque eu não tenho paciência, mas curto muito seus vídeos. Uma vez a gente trocou uma ideia lá no comentário. O comentário do YouTube é só imundo, cara. Meu Deus. Você é um canal maravilhoso, continue seu trabalho, é isso aí. E, cara, joga em Resident Evil Code Verônica. Já falei pra vocês isso hoje. Se tu não jogou, tu é um banana. Joga em Resident Evil Code Verônica. Você come pouco batata. Rodrigo, considerações finais e dê aí seu jabá do seu canal aí, Rodrigo. Seus canais, se você tiver mais do que um. Muito obrigado aí, cara, pelo convite. Primeiro o Sérgio chegou para mim, você quer participar? Pô, Resident Evil, com certeza, né? E foi bom ter participado, porque eu acabei pegando uma conjuntivite essa semana, que olha, eu fico todo de licença. Eu tenho que ficar em casa agora a semana toda. Eu tô melhorando até, já não tá mais com problema de secreção, mas passando remédio todo dia, aquela coisa toda. Eu fui no oftalmologista. Ele falou que tava conjuntivite, eu achei assim, vai chegar aí com Albert Wesker, assim, só de escuro à noite. Eu não comprei William o óculos, Banking. Cara, eu não comprei o óculos, acredito, a gente tem que comprar um óculos bem vagabundo aí, né, no, de 10 reais e tal, só pra usar, enfim. Tipo, não, e detalhe, isso. Usado à noite. À noite! Aliás, por que que não... Vocês viram o filme mais recente do Resident Evil? Aquela porcaria ambulante? Não, esquece disso. Ah, o último? É. Esquece disso, melhor você falar do seu canal, cara. Mas vamos lá. Olha, gente, obrigado a todos. Valeu aí, o Neilson. Neilson, na hora, me lembrou. Pô, tu parece o Ronister, cara, um pouco, assim, o rosto e tal. Quem? Um amigo meu, o Ronister. Você não conhece, não. A gente depois da tuberculose, Neilson. Que horror, cara. Ah, o Vini também aí, valeu, Vini. Aí, muito bom saber que o Vini é frequentador lá do Sega Saturn Mania BR. Eu também não sou muito de comentar nos vídeos, não. Eu gosto de assistir os vídeos, dar o like e tal. Não sou muito chegado a comentários, não, né? Mas valeu, gente. Para quem não me conhece, eu sou Rodrigo Goniatti. Eu tenho dois canais. Um é o Sega Saturn Mania BR, a qual eu falo sobre o console mais sensacional da história da humanidade, né? De 32 anos. Nossa! Não, é o segundo melhor. Não. Mas eu sei que. Há controvérsias. Eu sei. É o segundo melhor. 64, eu uso de peso de porta aqui em casa, pô. Sai daí. Mal do 64 também, né? Mas vamos lá. Então, é o canal que fala do Sega Saturn, o carro-chefe é o Sega Saturn, mas também eu falo sobre
curiosidades da SEGA, jogos do Mega Drive, do SG-1000, do Dreamcast, do 32X, do Sega CD, de, enfim, da SEGA de um modo geral, mas o carro-chefe é o Sega Saturn. Então, só escrever lá, Sega Saturn. Então, só escrever lá no, na busca do YouTube, Sega Saturn Mania, né? Isso, Sega Saturn Mania, que já vai achar o canal. Você escreve lá, galera, canal, no canal dele lá. E o outro canal? É o Máscara Nerd, canal de críticas de filmes da Marvel, da DC. Eu tô querendo assistir o Doutor Estranho para lançar a crítica até sexta-feira. Vamos ver o que vai acontecer. Eu quero ver esse filme, cara. Nossa, tá show aí. Tem lá no meu canal crítica do novo filme do Batman. Eu lancei ontem também. Eu lancei ontem no canal também do Máscara Nerd alguns games que foram cancelado, está... Máscara Nerd, né? Galera procurar Máscara Nerd lá, que é outro tipo de conteúdo, né? Nada a ver com games, é sobre cinema, né? E seriados, games, né? História em quadrinhos, seriados... Eu tô vendo o seriado, Rodrigo, do Halo, tá muito bom, cara. Nossa! Caraca, eu não comecei a ver ainda. Cara. Mas é isso, gente. Valeu a todos, muito obrigado a todos vocês. Então, se precisarem de mim para qualquer coisa, estamos aí. Então, até a próxima, boa noite. Beleza, eu quero agradecer a todos que estão aí no chat aí, deixaram suas mensagens, que como já está aí 2 horas e 35 minutos, eu quero agradecer a todos, né? Todos aí que participaram da live e até a próxima live, que vai ser quarta-feira que vem, ó. Falou, galera, até mais. Fui! Valeu! Galera!